Uma pessoa ainda nem começou a live, olho para o chat e a primeira coisa que eu leio de tanto comentário de tanta pessoa na live é o gamer a dizer Ah Bruno, olha, eu nem sabia mano, mas saquei o um Messi metamórfico, estás a ver? Olha, um Messi 99 aquele rapazito estás a ver, bacanito e tal, crack, não sei o que é, olha eu o Mano, como assim? Ah, eu abro sem packs, nenhuma borda. E a primeira coisa que eu leio na live? É o gamer, olha Bruno, é o Messi. <laughs> ora boas maltinha, daqui convosco é Bruno e sejam muito bem vindos a mais uma fantástica live stream no canal. Live stream essa de FIFA 22 Ultimate Team. Como tal deixem-me já mudar aqui o separador para o FIFA, ora aí está. Vamos acabar o FUT Champions, estamos neste momento com 6-4. Tenho que vencer 8 de 10 partidas hoje para fazer a rank 4, portanto, vamos fazer a La remontada. Anteontem correu mal, mas hoje acredito que vai correr bem, até porque estou com mais vontade de jogar do que estava há dois dias atrás e acredito plenamente que a remontada vai ser facível. Temos também alguns packs para abrir e temos também alguns SPCs para fazer. Mas antes está na hora de mandar aqueles abraços básicos e para chat, o que é que me dizem? Bruno, desculpa, ora é essa, maninho. Fico contente por teres a sorte que tens. Fiz o player pick Icon Moments e calhamos nas opções Maldini, Matthaus e é tua. Lá está, amigos. E depois temos comentários aqui como este. Ah, Bruno, olha. Não tava nada, não, não tinha nada que fazer. Tinha a tarde livre. Resolvi fazer ali uma player pick Icon. Olha, mano. que o é tua, o Matthaus, calhamos o Maldini. Estás a ver, maninho? Olha. Podia ser pior. Hein? Ah, Bruno. Resolvi fazer a player pick. Estava com muito folder Sim, o Zébio, e R9. O que é que tu escolhias? É, bacanitos, Aí, mano. Vocês são um surtudos, meu Deus Bem, abraço aí para o Dinis Romão, abraço para o Tomás Lourenço Grande abraço para o Benfica Que está a elogiar a foto que eu publiquei hoje no Instagram Ah pois, um gajo está gatinho, hein Boas Bruno, como estamos? Estou neste momento na Taberna Londrina Mano, quase nos cruzamos Eu fui almoçar à Taberna Londrina e Eu curiosamente almocei às quatro da tarde Portanto, quase nos cruzamos enfim... Grande abraço aí para o Amigos Diamante... Para o Riquiabas... Para a Isabel Paiba, Comi a tua prima... Coitada da miúda... Abraço para o Lourenço Martins... Para o João Teixeira... Para o Teixeira... Devem ser da mesma família se calhar... Abraço para o Tim Magia... Para o Tomás Vitorino... Para o Nuno PT 526... Abraço para o Dete Pai Ludo... Escolhi o Mataus... Ya, Mataus, Maldini seria um desses dois... Helder Ferreira... Está tudo meu menino... Abraço para o Rui Oliveira... Para o Eduardo Cruz... Para o Rui Pedro... Para o Tiago... Já comeste alguma Oh, mano, oh, Gonçalves, levas-me uma cabeçada que te andas de lado. Abraço para o Salvador Loureiro, para o Lourenço Martins, para o Patilno. Anda, abraço também para o Ricardo Magalhães para o Paulo Sarabia, Rafael, Rafael, António Vieira, para o Kiko. Anda, abraço para todos, os amigos. Até vos mando aqui um beijinho. O Guia 10 e Channel está a perguntar o que é que eu acho do Kian Lini. Maninho, ainda não vi nenhum SPC. Cheguei a casa há pouco. Uh, fiz um post ali no Instagram bacana, vocês podem ver em Bruno Alves 1893. Fiz também um ou dois videozinhos ali para o TikTok. Jantei, bebi aquele cafezinho básico, sou-me pela vida. E estamos aqui para o FIFA, ainda não vi absolutamente nada. Vou agora ver os SPCs e vou também analisar as cartas que temos, as cartas novas. Aparentemente, uma delas é o kealini Curioso para ver como é que é a carta. Sakikimich, boa carta, maninho. Abraço aí também para o Guangues. Saquei Robertson Mutante. Mano, imagina, tu sacaste o Robertson mutante enquanto jogador emprestado, né Tu não podes sacar a carta normal tendo enquanto aquela pertence uh, à equipa 2, não estão em erro dos mutantes. Isso é daí isso não estão em erro. O que é que achas do Davi Neeres E para o Bifica, aqui demais, hein cara? Oi Diogo, não chegaste nada tarde a começar agora lá e portanto. O que é está é barato. Deixem-me só mudar a música aqui do Spotify, que esta música é simplesmente horrorífica. E já vou analisar então esse que é Kialini que aparentemente tem uma boa carta, pelo menos pelo aquilo que vocês me dizem. Ok. Ok, vamos a isso. O Vitinha vai-se embora do Porto. Infelizmente, não, não é emprestado. Eles saíram hoje. É do time 1. Tinham-me dito que o Robertson era do time 2. Só saíram hoje, como o Gustavo me está a dizer. Não sei, mas é estranho, que equipa 2 já ter saído. Supostamente demoraria mais tempo. Saquei a Tal e Robertson. Muita gente a sacar Robertson. Ontem era Alphonse Davies, Davis, Antiótico melhor dizendo, e hoje é Robertson. Fantástico. Ok. Metamórficos. Não, vamos começar aqui por live. O que é que nós temos aqui em live? Ángel Di Maria e Lorenzo em cine? já tinha visto. Temos aqui Marcel Schmelzer. Média, média, 3-3, e ele que tem uma rápida, uma rápida, é uma rápida carta, mas eu ia dizer que ele tem uma carta rapidíssima. A potência do remate é fantástica, o passe é bom, o dribble é bom, defende bem, tem bom físico, uma boa carta, diga-se. E temos aqui então Chiellini, Giorgio Chiellini, 96 de overall. Ora vejamos aqui a carta do nosso menino Chiellini. Chiellini, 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 média alta, 2-3. Epá, uma pessoa treme. Assim complica. Oi Inês, como é que é, gatinha? Grande Bruno Alforto ao Rock in Rio em Lisboa. Não, mano. Não fui. Eu agora vou a Lisboa na primeira semana do próximo mês. Vou ficar lá um fim de semana por causa do zone de 7. Acabei de fazer. Bem, falando do Chiellini. O Chiellini é rapidíssimo. É estranho vermos um Chiellini com 92 de aceleração e 91 de sprint. É verdadeiramente estranho vermos um Kehlini com tanto place, mano. Ele tem 90 potência de remate, 90 de passe, 89 de passe longo. O Kehlini tem 98 de compostura, 83 de agilidade com 86 de equilíbrio, 99 de propensão defensiva, 98 de desarme, 98 de carrinho, 98 de força, 99 de agressividade. Meus lindos, temos aqui uma carta em condições. Kehlinizinho com uma carta aqui muito, muito, muito interessante. Hoje quero escolher o Vitinha. Primeiro vou ter de fazer 10 jogos. Infelizmente, os últimos do Foot Champions. Uh, saquei do Metamorfo 92 que é a match que espanhol lá liga. Não me lembro do nome, a 700. Mano, se tu não sabes, mas nem eu. Não estou a ver que ele esteja até. O Kelly está a ser a quanto? O Kelly está a ser a 83, 84. Bom SPC. Bom SPC aqui o Kelly. Melhoria de início diário, tenho que fazer. Temos aqui a pique. E ok, temos isto. Aqui temos o SPC do Carrasco. Mano, não há muito para se fazer. Só temos aqui a melhoria início diário. Não há nada, nada, nada de especial aqui a nível da SPC, amigos. Eu não sei o que aqui é anda a fazer, mas tirando o ali não há nada de jeito. Quando vais voltar a fazer modo carreira e depois no final fazer outro qualquer? Não sei, mano. Tens que jogar 10 jogos. Tem. Imagina, não são 10, são 20. Mas pronto, eu já joguei 10 6, tenho que fazer outros 10 hoje. Fiz uma ensinha e cabe na minha equipa. Foi bom. Foi excelente, mano. Tu tens o Ensinha, tens o Filipe Anderson e tens agora o Chiellini. Vários jogadores da Liga Italiana com muita qualidade. O Inês. Calhou-me o um metamórfico 92DE. É o Belará. Belarini melhor dizendo. A carta do Chiellini é melhor do que a do Van Dyke. Maybe. Maybe. Epá. Deixem-me colocar a música sempre a dar. <laughs> Aqui no Spotifyzão. Que está a avançar para uma música que eu não quero. Ok. Eu acho que vou ter uma pico 85, se não estou em erro. Corrijam-me se eu estiver equivocado, mas eu acho que vou ter uma pico 85 se não me falha a memória. Ok? Isto aqui é fácil de se fazer, tenho apenas que colocar 3 cartas de ouro, portanto. É rápido e fácil. Ah, e para vocês que me diziam. Ah Bruno, já não andas com a camisa o tom dela. Ah. Estamos aí. Hoje o meu TikTok com a camisola do Porto bateu once capa de views. Estou a ficar famosa. É mesmo? Tu qualquer dia roubas-me ali o lugar de TikToker do Porto. Fácil. ao oh, Bono, apoias algum piloto de F1? Apoio sim, senhora. O que teixeira. O meu piloto de Fórmula 1 favorito é o Musa Diabi. É fantástico. E ele que é norte-americano, uh, é incrível, consegue fazer ali umas viragens incríveis. Uh, e ele é bacana em terreno molhado, uh, terreno seco não é assim tão bom. <laughs> não percebo nada disso, mano. Não percebo nada, é filme. Não faço a menor ideia, Zé. Não vejo nem acompanho. Por acaso, não. O pessoal <laughs> ali ficava com, com, com a blusa de <laughs> Segura-te! Grande musa de Abi, mano. Gostas do Bernardo Sousa? Oh manos, não me metam em caminhos complicados, meu. Para complicados já chega a minha vida. Não me metam em caminhos complicados, faz favor. Bem, vamos embora. Como é que é grande, João Ferreira? Maltinha, 200 likes para abrirmos a pico. O que é que vocês me dizem? Para começar em grande, estamos com 220 viewers, praticamente com 100 likes. Temos uma pico 85 mais. Maltinha, tem que ser ou não? Para quando uma live de FIFA com a Kika? Não sei, por acaso. Por acaso não sei. Eu ia trazer a Kika para o jogo de futsal, como eu disse, mas ela não pôde. Não sei, mano. Bruno, podes avaliar a minha equipa? Hoje, no final da live, se calhar, faço avaliação plantel. O no final, se calhar faço. Calhou-me Pico está lá. Olha o Blackles. É um amigo meu, ele está a jogar FIFA, crack. gana Sebastião, como é que é? Aqui que já faz falta. Já não veio ao canal há muito tempo. Ora bem. Tu namoras? Não, não dá para ver pela publicação que eu fiz hoje no Instagram, oh Miguel. Bruno, quando vai jogar aquele jogo de terror que disseste que ia jogar, aqui o Rico fazia live disso. Amanhã, amanhã não. Uh, nesta próxima semana. Vou tentar trazer o jogo durante a semana. Bruno, não sei se já te perguntaram, mas o que achas do Vitinho? Oh, mano, oh ao Kurtz, se tu me falas mais uma vez do Vitinha, para além de tu encontrares debaixo da cama o Luiz Felipe Vieira, para além de levares uma cabeçada do JJ, vais levar com o meu pau. Calma, isto não sou nada bem. Uh, para além de levares com o pau do JJ, vais levar uma cabeçada minha. É mais por aí. Gostar de segurar a bela. opa oh, já estou habituado. O que é que se há de fazer? Por enquanto. <laughs> Malta, como eu disse, 200 likes e abrimos esta pique. Recordo que é uma pic 85. O like vale a pena. O que é que me dizem? Likezinho aqui na cena. Hã? Ah, pá, e por falar. Uh, por falar na, na foto do Instagram. What? Oh, mas não enganei-me. Equivoquei-me. É o JJ que fala do pau, pá. Comigo não há pau. Comigo há cabeçada. É por aí. Manda beijo para dar sorte. Devia ser ao contrário nisto. É que devias mandar para me dar sorte a mim. A cara do Nuno na tua foto é qualquer coisa. Eia mano, a cara do Nuno está boa, mano. Aliás, até vos mostro. Observem. Ah, que eu vim preparado. Vocês pensam que um gajo anda aqui desprevenido. Ai não. Querem ver eu fazer aqui uma magia? Dê-me um minuto. Olhem esta magia. Enquanto vocês dão likezão para alcançarmos os 200, eu vou colocar a minha nova creche na live. Observem, muito fácil em 3, 2, 1! Tá! Olha ali! Segura-te! Mano, um gajo bem prevenido. Claro que deu sem pensar. Mano, estou aqui! Segura-te! Olha ali! Olha ali! Ah? Ah? Ai não! Digam que está mal! Olha ali! A carinha da Maria e do Deus. O Nuno ali com aquela cara tipo, foda-se. Se eu não tirasse a foto, a Maria dava-me uma chapada. Que... <laughs> ah, olha, fazemos o seguinte. Há aqui uma coisa na live. Na live. Há aqui uma coisa na foto que está errado. Vocês, se olharem para a foto, nunca na vida vão conseguir perceber o que é que é. Portanto, quando atingirmos os 500 likes nesta live, eu vou explicar o que é que aqui foi modificado. E eu não digo mais mano <laughs> Portanto, vamos voltar ao FIFA Tá <laughs> Temos uma pique Tu estás com a vela, teu amigo A vela é, boa, é bonita maninho, eu digo-te uma coisa Aliás, eu posso trazer a vela para a live Eu tenho aqui ao meu lado Está na mochila <laughs> Atrair-me Oh mano, eu nunca me lembro do teu nome, sou filho da mãe uh, Olá meu menino, tudo bem? Já viste a carta de Kelly? Gostava de um dia poder jogar contigo Olha, a carta daquela linha é top, Nuna. A carta daquela linha é top. Estavas de vela. Opa! Como é o Nuno e a Maria não me importa se está de bela. Ainda bem que não me mostraste. Não pode ser. Se eu te mostrasse, neste momento terias 300 simples. Né? Portanto, não pode ser. Pá. Não pode. Estou <laughs> a brincar. É o Cobrax, é o Cobrax, é o filho da mãe. A vela não tinha chama, mandei para o ar. Será? Pá, vamos ver. A Maria, se pá, gira. Yeah. Como é que a Maria deu 7.5 à Francinha? Mano, tu sabes que eu depois daquilo disse à Maria Maria, não queres conhecer o Rio de Ela: Ah pá, não. Uh, nós temos que fazer ali não sei o que às 5 um quarto porque senão vocês sabem o que é que ele ia fazer. Dizer que a Francinha da Taberna Londrina vale 7.5 eu pegar na miúda e ele mandar ao Rio. Não há hipótese. O Nuno só te quer a tia Maria para disfarçar. Sim! <laughs> o Nuno é meu, mano. O Nuno e o Camarão são meus. E até também, pá. Eu fico com eles. Não há hipótese. A única vez que pediram-me em namoro era um gajo e eu mandei o Baza. Opa, olha, pelo menos alguém te pediu, não é mau. Bruno, continuas a namorar com o Camarão? Não, mano, porque eu já não, comi, já não comia Camarão muito tempo e mandei para baixo. Já me está a trocar assim. Ai, chasinhas. Já oh, mais. Bem, eu estou à espera que alcancemos os 200 likes, malta. É que estamos quase com 400 viewers e ainda não atingimos os 200, portanto, mal atingamos, eu vou abrir a pico logo de imediato. Visto o OK? Não. Eu vi que o Porto levou três secos, mano. Como é que o Porto dá 5 k e leva 3 lá? Eu fiquei aterrorizado, amigos. Eu quando volto ao telemóvel ver por curiosidade quanto é que estava o jogo, Três secos. Esquece. Perdi logo a vontade de comer a francinha. A sorte é que já tinha comido. <laughs> Bem, atingimos agora os 200 flexões. É a minha mãe até que vai abrir esta pique. Mãe, anda cá. vais -me mostrar como é que se faz. Na raça. Ela vai sacar aqui uma metamórfico, minha Nossa Senhora, segura-te. Tu comes o camarão todos os santos dias. Oh, Clara, pá, eu deixo para ti. É verdade, então o Porto já não vai ser campeão quarta. Não, tem que vencer quarta e depois vencer na luz, para ser. Tens aqui uma pique. Eu sei que tu não sabes o que é que é uma pique, mas imagina. Vão-te aparecer quatro jogadores, todos no mínimo com 85 overall. Um deles tem que ser verde. Olha, Não e neste está até dizer lá, portanto. queres sempre azul e hoje queres verde? Os azuis já foram. Agora quero verde. Oh, só para contrariar, vai ser preto. Não há. Ou há, se calhar há. Agora. Segura-te. Segura-te. Ah, podia ser melhorzito. teria 88. 88 e um 85. Não, espera aí. Anda cá. Eu vou te dar a escolher. És tu que vais escolher o 88. Olha aqui para a cara destes belíssimos indivíduos. Tens aqui Kellor de Navas, Corta Riccane, tens aqui Lukaku e tens aqui Tony Cross. Qual destes três belíssimos cavalheiros é que te chama mais a atenção? Parece-me que aquele penteado não é, não é dos piores. E este aqui? Exato. Este aqui, o Tony Cross. <laughs> Chet, concorda com a minha mãe? Deepai, não, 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 não há Deepai. O Deepai tem 85. Aqui não pode ser. Aqui tem que ser um 88. Uh, qual é que vocês querem, chat? Vai relatar ao Benfica Sporting e Futsal na quarta. Não, Daniel. Na quarta, não. Pá, se não é Inês. Como estás, Bruninho? Desde há bocado. Ei, Ganda João, mano. Eu encontrei este gajo na rua há pouco. Há pouco como quem diz. Grande Joãozinho, como é que é, mano? Finalmente sei quem é. Eles são todos para isso mais bonito. É o TiPai. O pessoal está a dizer para escolher o lacaca. Ok, vai para o La Caca então. La Caca, Tá feito. Bom, eu sou o gajo, estou na conta da minha mãe. Ah, makes sense. Já vieste uma vez a Ilha da Madeira? Não, já fui aos Açores, mas à Madeira nunca fui. Deep Eye melhor game Oh, devia ter escolhido o Deep I, Mas tem menos três do overall que o Tony Cross e também o Lukaku e o Navas. Ok, temos aqui uma sininha. Ok, fantástico, está feito. Bruno, e eu a comer açaí. Ou açaí, sou português, mas aquilo é bem bom. Uma coisa nada tem a ver com outra, meu menino. Sem -me o Ronald na pique. Ver os novos shifters. calma, já vou ver. Temos aqui um packzinho. Só por isso devias-me deixar escolher os jogadores. E vou. No final, se fizer, eu vou te deixar escolher. Hoje está um frio. Por acaso não acho? É ainda mais bonito pessoalmente. Oh, oh João, confesso que também mais um gatinho, mano. Eu fiquei tentado a colocar-te aquela mãozinha no ombro, estás a ver? Fiquei tentado, confesso. E eu encontrei este rapaz à, à vinda para casa, eu disse. Ou oh, não, já nem me lembro. Temos aqui dois jogadores raros, pontuação 81. Mais. Bora, é agora que vamos sacar aqui um shift shifter. Se fizeres, não tu vais fazer. Epa, agora. isto aqui, isto aqui já nem tem autoria. Bem gay. Epá, um bué mano, bué, bué, bué. A seguir esse pack faz o quê? Vou fazer o food champions, tenho 10 partidas para fazer. Depois vamos abrir as recompensas, ok amigos? Bora. Faz o que Alini. Podia fazer o que é Sim, podia fazer o que é Não sei. Também não tenho muito fodor. Tenho que ver. É borde. Finlandês Rabeki! Rabequi, amigos. Instala o Food Pini e uma equipa para o FIFA, não preciso. Nem entendi o porquê de não me teres colocado. <laughs> Crack. Bruno, um dia vais arranjar um namorado. Opa! Um, noutra vida, talvez. Nesta vida duvido muito, amigo. Não é porque eu não jogo nesse campeonato. Mas noutra vida não digo que não. Pá. Não sei uh, o que virá. Mas nesta. Duvido maninho. <laughs> Ora bem, quem é que eu vou despechar? Vou despechar o telho. Vou dizer ao telho, até logo. Está <laughs> feito. Boa sorte no FUT Champions, já vi que o primeiro dia não correu muito bem. Não, o primeiro dia foi um desastre. Mas imagina, eu também, pronto, não dei tryhard, joguei mais no chill a falar com os chat e afins. Um, yeah, mas não correu nada, nada bem. Foi o pior dia. Estou a gozar contigo com Eu sei, pá, não leve isso por amor de Deus. Boas, como é que é, Rodrigues? Será que temos o Pack Preview? Não, falta 1 e 40 para o Pack Preview, portanto... Será que o que a linha encaixaria na minha equipa? És gay. Não, Vitor. Uh, a única relação íntima que o Bruno tem é com a cadeira dele. Senta-se lá horas a oreja, fio todos os dias. Ah, e diz que é mau, maninho. Ah, quem terá muitas cadeiras? Ter o dom de levar como rabiosco durante horas a fio. Ah, diz que é mau. Eu estou com a fome, não estou a ouvir nada. Mano, é difícil colocar aqui o Kelini. Para ser sincero, é difícil colocar aqui o Kelini. Uh, e o Paquetop é top. O Paquetop é top, fica para, para o próximo Foot Champions. Eu acho que não vale a pena mudar agora a equipa. Não é que a equipa esteja bestial, longe disso. Eu estou a jogar com o Philip Lam e com o Trent Alexander a médios, o que não é de toda a melhor opção. Eu vou retirá-los no final deste Foot Champions, mas para agora, olha. O Foot Champions também não está com a prela, portanto não vale a pena fazer essa alteração. Esta stream está a ser dourada e ainda nem começou properly. É verdade, maninho. Põe o Neymar. O Neymar está aqui. Uh, em intimidade com o Van Dijk E ele está ao lado do Van Dyke e ao lado do Vlaovic para estar aqui a ter umas conversas muito íntimas Por outras palavras Não tem qualidade para jogar a titular É mais por aí Quem é o treinador? O meu treinador é o Tuca Ferretti Tuca Ferretti Mundialmente conhecido Mundialmente conhecido On set forever Ganda Gonçalo Bom, sabias que és o único streamer que assiste? Lindo, lazy. Assim é que dá gosto, hein? Assim é que dá gosto. Coisa linda. Beijinho para o Neves Gamer. Então põe o porro. Oh, Inês, vamos de mal a pior. Eu não te posso deixar vir ao meu PC quando vies cá, né? não vai ser um problema. Tu vês mal FIFA. Um gajo acorda no dia seguinte. Tem Neymar Gold, tem Pedro Porro. Que, pá, com alguma sorte ainda tem um Phil Foden. Estou, eu estou, né? Lixado. <laughs> que é a Lini Koulibaly, eu não quero tirar o Militão, mano, eu não quero tirar o Militão Bem Espera aí, deixa-me desligar o Spotify, estás para a falar, não estou a ouvir nada O que é que estavas a dizer? Ah, estavas atrasada, é isso Já abriste as recompensas? Não, maninho, tenho que fazer 10 jogos e acabar o FUT Champions Bem, deixem-me ligar o som de FIFA, vamos começar a jogar mas antes uh, de começar a jogar, só para dar sorte aproveitando também a chegada de novos viewers à live só para dar sorte, uh, deixem-me ver aqui a minha crush. Ora bem, em 3, 2, 1, linda, olha para ela. Está a precisar de um bronze, né? ela está a precisar de um bronze. Está branquinha, não é que eu tenha algo contra isso, para mim também está top. Uh, relativamente ao cabelo, também está a giro. Está ali com uma tonalidade vermelha. Ela é loira, como podem ver, mas tem ali nas pontas um vermelhinho também bem bacana. Não é muito alta, também nota-se que está ali on point no que toca ao físico, portanto. Pá, jeitosa. Hum, observem aqui a minha mão a agarrar ali no rabinho. Estão a ver? Aquela né? segurada básica na anca. Lindo. Ok, agora que vi a miúda já posso ir para jogo. Pá, precisava aqui de algum foco. Estão a ver? Eu precisava de ganhar energia. Esta cena da vela foi a melhor ideia que eu tive. Curto do Felipe Anderson. Curto. Esse Felipe Anderson é bem bom. O SBC do Kehlini só custa plantar esse 83 e 84. Eu sei, eu não tenho é como colocar o Kehlini na equipa. Tenho colocando o ali, mas não quero fazer porque eu gosto do Militão. O que é Folder? Folder é bem dizer jogadores com alto overall que tens no, no clube. Cartas 86, 87, 88 que não utilizas, que estão lá com o único propósito de SBCs. Queres ver a tua outra creche? Eu só tenho uma. Agora quem é? Pois. É uma resposta óbvia. Vamos fazer uma partidinha para aquecermos. A seguir vamos então, FUT Champions. No final vamos abrir as recompensas. Melhor canal que já assisti. <laughs> Obrigado, Afonso. Uh, mesmo para o folder, é bom que é Alini. Um 96 não seria mal para folder, mas não sei, mano. Não sei. E sim, André, está tudo bem. É a vela. Então tens a vela e outra. Não, nah, a vela não entra, pá. a vela é momentânea. Vá. A vela é um passatempo crush sou eu, diz o lazy. Muito gostava que alguém me segurasse como o Bruno segura aquela bela. <laughs> Aí, yeah, man. Fogo. Aquela segurada básica, né? Aquela segurada que a pessoa até treme. Eu sou bem bom. O Vitinha vai ficar. Onde é que viste isso? É a Kika. Mano, a Kika namora, sei. É Kika namora. Já há dois anos. Ah. Ok, ela! Neymar mais 10! Eu já joguei contra este gajo, mano. Eu já joguei contra este gajo. Eu estou sempre a levar stream snipe agora. Um gajo acaba o FIFA, leva stream snipe às 5 vezes em cada live é. O Ivan não vai ser evitinho ou vai ficar? Prefiro assim. Prefiro assim, bebê. Quantos um... times I can swap? Não sei. Bruno leva-se a bela sempre. Já é trabalho. A cara do nome parecia que não queria estar na foto. Cala-te, Vitor. Cala-te. Ele até está giro. Mano, mais um Stream Snipe. Eu já joguei contra este rapaz, mano. Mas pronto, vamos jogar outra vez. É amigável. Eu só não gosto que me deem Stream Snipe quando eu estou a jogar Division Rivals. Um, Division Rivals Default Champions. Também não gosto muito quando me dão em Draft. Mas pronto, aqui é indiferente. Se calhar o rapaz ainda me acompanha. Vamos a isso. Vou tentar fazer aqui um aquecimento em condições. Olha o Benny. Hoje vou jogar aqui agressivo, amigos. Hoje vou estar aqui agressivo. Agressividade. Hein? Olhem aqui o gol com o Mané, ah o gajo fez o corte, insisto Bruno, Estou dois é muito agressivo amigos, olhem aqui Os dois estamos extremamente agressivos a jogar, <laughs> só que não Tina! Ah Cafu, está a dar na a sério? Mas a CMTB também não é um canal muito fitigno Mas por quanto é que vão vender o Ivanilson, alguém me sabe dizer? É que o Ivanilson tem cláusula de rescisão de 100 milhões, não é? Não sei por quanto é que o Porto está disposto a vender. Falava-se numa proposta de 60 milhões que o Porto recusou, mas sinceramente duvido que isso seja verdade. Bora? Essa é a minha. Olha aqui, Felipe Anderson a fazer a magia. Não fez, não fez, não fez. Calma, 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 calma. Lindo, meu menino! Este rapaz, eu acho que até já veio à live dizer quem ele é. Eu acho que eu já joguei com este rapaz e ele depois veio-me dizer: Bruno, era eu. Ele sacou o Neymar, já não me recordem que pack é, é que foi. Mas no intervalo já vou ter a oportunidade de perguntar para ver se ele está aí. Eu acho que está. Ganha bola. É agora. Inês, é para ti. Eia, falhei. Rip. Não dá. Não dá. Calma que a bola ainda não saiu. Portanto, ainda temos aqui mais uma oportunidade. Ainda temos aqui mais uma oportunidadezinha. É agora. Vou marcar daqui com o Benny é ou não? Bem jogado, Benny. Bem? Ah, não deu. Podia ter feito o gol, pá. Ah, calma que ele está a ser aqui apertadinho. Está a ser aqui apertadinho. Ah, é o ó, oh, É o E há yeah, exatamente. É o Sebas. Eu já joguei contra este rapaz. Eu agora queria ler o chat. Dá para ler, dá. Uh, 70 milhões. What? Mano, imagina que o Ivanilson sai por 70 milhões. É um negócio fantástico. Não é que eu acho que o Ivanilson seja mau. Mas 70 milhões pelo Ivanilson é superbo. 70 milhões era um negócio excelente, mano. Era um negócio verdadeiramente bom. Ah, a Kika é a tua melhor amiga? A Kika pode-se dizer que sim, que é uma das minhas melhores amigas. Pode-se dizer que sim. Bem? Fecha a porta, apaga as luzes, vem deitar-te tá ao meu lado. Fecha a Qual? A minha porta? Sim. Deixa estar aberto, então eu não vou ficar sozinho em casa. Ah, então fecha. Vão demorar muito? Não. É agora. Ah, caraças, quase consegui passar. Isto hoje vai ser lindo, amigos. Vou estar sozinho em casa outra vez, portanto vou poder uh, mandar vir com os jogadores da maneira que eu quiser. É hoje que vamos pegar o um monitor e vamos fazer um arqueo. É hoje que eu vou mandar o microfone pela janela fora. Esquece. Ah, está fora de jogo. Enfim. Bates penaltis como jogas FIFA põe bem. bem. Hum? Ah, eu jogo bem. Eu sei que jogo. Principalmente a bater penaltis, isso é fantástico. Calma? Aí é mal defendido. Defendi mal, mas depois consegui redimir-me. É agora. Estou a sentir que agora é o golo. Pá, calma. É agora. Agora estou a sentir, não há hipótese. O Ben Yedra vai fazer das suas. Calma, que não tive espaço. Ainda dá. Bem. Ah! Ui! Que golaço! Que golaço, meus amigos. Não somos ninguém, estava a mim. Mas saberia outra opção? Uh, chama aí para a festa, é o bim para a festa, <laughs> não Inês isso é egoísmo também quer diz o Gui, apoia ah, Gui, olha já foste amigo, já foste mano 70 milhões mais 10 para objetivos, mano isso era um negócio sonho, vender o Ivan Nilsen por 70 mais 10 era um negócio simplesmente impecável e lá está, eu não acho que o Ivanilson seja mau. Mas para aquilo que ele mostrou, eu acho que é uma venda extraordinária. E poderíamos manter o Vitinho, o que seria ainda mais extraordinário. Finalmente o Porto começaria a fazer bons negócios, não é? Finalmente o Porto começaria a entrar nos eixos, de certa forma. E já teríamos Git para conseguir reforçar uma outra posição que neste momento precisámos. Era excelente, mano. Vamos ver. Bem. Aí, mano, este passo aqui do Benny Eder. Benny, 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 tunu. Calma. Aí, Não, o homem devia ter feito o passe. Eu não consegui trocar o analógico, que ele tinha ali espaço para mais. O remato foi escusado. Bem. Bem jogado. É agora o 2 a 0 Ah, a bola saiu. Vá marcar lá um golo para mim. Eu ia te dedicar este golo, só que. Enfim. Esqueci-me. Será que ainda dá na primeira parte? Não sei. O Seves tem uma boa troca de bola, pá. Foi, Foi isso que saltou-me à vista no primeiro jogo que eu fiz contra ele. E é isso que me salta à vista neste segundo jogo também. Ele tem uma boa troca de bola. A nível defensivo, não é o melhor jogador do mundo, mas também não é mau. Ele peca aqui na definição, falta-lhe sempre o último passo. Eu também defendo relativamente bem, é o meu ponto forte. Portanto, nesse aspecto também é difícil para ele. Estão a ver? Ele troca bem a bola, mas chega à fase da definição e nunca consegue definir bem. Pá, acontece. É o que ele tem que melhorar. O que achas da carta do Everton Suplinha? Tem uma boa carta, mano. Tem uma boa carta. Uh, a partir do momento que alguém dá a 40 milhões pelo Vitinho e está fora das mãos do Porto, porque é que dele. o Sim, mas o Porto pode recusar porque o Paris Saint-Germain quer pagar em 3 anos. E a partir do momento em que não paga de pronto, acredito que o Porto possa recusar, o que é bom, né? Já que está sozinho em casa, manda um sim. Ainda não estou mano. A minha mãe ainda está cá. Ela vai sair daqui a uns 10 minutitos, mais coisa, menos coisa. Darwin fez o triplo do Ivan Ilson, e ele sai pelo mesmo valor. Estúpido. Yeah. Sem dúvida, meu menino, sem dúvida. Mas olha, é o mercado que nós temos. tá crazy. Bruno, lembras-te que na última live disseste que calhou-me o Spinazola Shift Shifter? Hoje calhou-me Robertson. É pa tu a cada dia calha te um Shift Shifter diferente. Também queria essa sorte, mano. Eu pago FIFA Points, mas tens de convidar todos. <laughs> Obrigado, Miguel. Ganda, beijinho para ti. Boa sono e acordaste-te bem tarde. Quer dizer, acordar te mais cedo que eu. Para quem dizia, ah, hoje vou fazer direto, estou mesmo a sentir. Quero ver como é que tu vais aguentar a quarta, Inês. Calma. Eia, levei com o fundo da minha mãe. Não! Eia, Filipe lá o problema da minha equipa é o meio-campo. Eu estou com o Trent Alexander Arnold e também com o Philippe Lam no meio-campo. Não são de todas as melhores opções. Eu vou alterar isto para o próximo Football Champions. Para este não vale a pena. Mas para o próximo vou alterar, claramente. Estou aqui com algumas lacunas no meio-campo. Este Philippe Lame não acho que seja por além. Muito pelo pouco físico que tem. Mas pronto. Para este FUT Champions lá servirá. Bem. Isto é um bom treininho. Isto é um bom treininho aqui para defendermos. Bem, jogado. É agora. Bem, é agora. Benny. Ui, Inês. Está feito. Oh não gosto, eu estou a brincar contigo, Inês, como é lógico. Fala muito o fair play financeiro, mas quando se fala das equipas grandes como City para a Ressor nunca nada lhes acontece. Eu sei, maninho, é simplesmente ridículo. E eu aguento se tu ficasse a falar comigo, Dana. Ok. Até logo, dentro de uma hora e meia, quero-te em casa. Senão vou-te buscar onde tu estiveres. olha. No máximo. Oi, como é que é? No máximo, ela só pode beber um Ice tea e sem açúcar porque faz mal ir aos diabetes. Ela não tem, mas pode vir a ter. <laughs> ah, até já, beijinho. Estou a ver. Isto é que é um bom filho a preocupar-se com a saúde dos pais. Né? Calma, que eu perdi a bola. Shit, tira. Não. Não deixe espaço de nada. Está a 2 também, pronto, com 2 era é mais tranquilo. Seja, arrisca, mano. Olha, olha, pensava que eu ia para fora. Já tinha pouco ângulo. Definiu bem, rematou bem, mas tinha pouco ângulo. E pensar que ali ia para fora até para comando. Agora sim, eu estou sozinho, nem né? Daqui a bocado já digo sim. A cena é que os meus vizinhos continuam por cá, né? Eu tenho vizinhos no primeiro andar. Unfortunately, olha, olha, este é um break. Bem jogado. Bem jogado. Está feito mais um. Sim! Dois 0 Aliás, três. Bruno, pensas em jogar The Query? Para a semana que vem, amigos. Para a semana que vem, temos The Query no canal. The Queryzão, hã? Ah? Ansioso para experimentar. Olha, olha. O homem perdeu a bola. Estou ansioso para experimentar isso. Aí é bem. Aí é mau passe Já ia para o quarto. Eu ia colocar o, o Zebas ali no quarto, pá. Estou a sentir que ele precisa descansar. <laughs> Mandá-lo ali para o quarto para dormir uma soneca mais cedo. Calma! Era fixe fazer o 5 só para meter com ele. Flip Anderson anda muito, anda muito apagado, pá. Bem jogado. Bem jogado. Ó. Oh. Isto era para um cartolino, enfim. The Quarry é o que? É um jogo de terror. Eu não faço a menor ideia em que é que ele consiste, mas é um jogo de terror. Bruno, eu estou 08 no Foot Champions. Aia, amigo, estás lixado. É o primeiro Foot Champions que estás a jogar este ano? 08? Credo. É agora. Aia, que confusão, maninho. A bola sobrou. Nem Aia, mano. Mal jogado. Não era para aí que eu queria ter feito o passe. But, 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 but. Tira. É agora. Não é, não é, não é. Tira. Fantástico. Bom corte. nada daí não entra, Zebas. Daí não entra, mano. Esquece isso. Tem que meter uma pressãozinha. Que isto está, está a gostar. tirar logo Ah, quase que eu tirei, eu adivinhei o que é que ele queria fazer. Está fora de jogo. Exatamente, fora de jogo, amigos. Quantos jogos precisas de ganhar? 8. Ah, ainda bem que não vou jogar nada disso. Aí vais, vais. O jogo parece ser bem bom. O de Quarry. Eu ainda não vi nenhuma gameplay dele, por acaso. Nem sei de que é que se trata. Mas eu também gosto de ir um bocadinho. Também gosto de ir um bocadinho. Aí, a pá. Às escuras. Assim não levo spoiler nem nada do que se pareça. Grande bola, muito bem. Muito bem jogado. Será que vem o um quarto? Bom corte, sim, senhora. Não vou não tu não me obrigas. Ai não. Ainda tenho peças deles. Vamos ver. Se eu marcar agora, tu vais jogar isso. Observa. Se eu marcar neste canto agora, Enfim, o jogo está contra mim. O caixa do Anderson, o Foot Captain. Tem uma boa carta. Já a utilizei e curti. Ah, fiz mal o dribble aqui com o Ronaldinho. Yes! 4. Só leio mensagem Não leio, mano. Eu leio todos. O Dortmund, pelos bichos, também está em cima do Ram. Qual Rams? é? Eu conheço um, mas provavelmente não é esse que estamos a falar, este deve ser um troll qualquer. Calma, que está complicado amigos, está muito complicado. Não, não posso sofrer. Aiá é bem, gano defesa, saquei Davis, mutante, crack. Espera aí, boas onde eu fiquei sem plus, faltavam 100 pontos para jogar o Foot Champions, que azar mano, ficar de sem plus na altura. Mais importante é minha? Isso! Vamos! Ai ai! Ai ai, Bruno! Não era nada disto que eu queria ter feito. Bem, agora sim era isto que eu queria ter feito. Aí, eu acho que ele vou dar o quinto. Ai, cagando a paulada que eu loubei! Capau! O Rommel da esquerda alemão do 9 Sim, eu sei. Era esse que eu estava a pensar. Não sei porque estou a sentir que lhe vou dar o 5. Estou a sentir o 5. Será que vem o 5? Bom corte. Sim, senhora. Coisas é impecáveis. Atingimos agora os 300 likes. Para vocês, a nível dos likes, também estão fantásticos. Bruno como é que têm essas redes de abelizar? Sim. Nem sei, pá, para ser sincero. Eu não pego 75 mais, é roubando dias. Totes. Eu acredito, mano, eu acredito. Conhece o Mario? Ei, Zé. Se tu me vens com alguma piadinha relativa a Mário, eu saio agora de casa, vou à tua e dou-te uma cabeçada. Nem te atrevas, ó oh, Rodrigues. Nem te atrevas. Oi do Pro, como é que é? Abraço, pós e Bom jogo. É a segunda vez que joga o rapaz. Acho que no primeiro jogo ganhei por um, se não estou em erro. Bruno, prepara três -te mudas de cuecas quando. Ei, vem. bem. Quando foi jogar de Query. Epá, eu tenho isto para alto. Uh, tive aqui uma subscrição por parte do Tom FN. Como é que é, grande Tom? Tudo bem? Aquele que tomeu atrás do armário. Really? Bem, ninguém ouviu isto. Uh, és rei, tu é que és Pedro Vamos agora jogar Foot FUT agora é que vai ser bonito uh, Como consigo saber se estou jogando em casa? É isso é simples, se for o teu estádio é porque estás a jogar em casa, não é amigo? Se, for, se tu entras na partida e for o teu estádio, estás a jogar em casa, logicamente O Sporting está a jogar e nem sabia É sério? Em que modalidade? Obrigado ao Ruben Rodrigues pelo follow Saquei é bolinha. Opa, oh eu ontem também comi cebolinha, pá, foi horrível, acabei a live e ainda tinha o gosto da cebola, mesmo tendo lavado os dentes, horrível, mano. Ok, lá vamos nós a mais um bocadinho aqui no FUT Champions, vou levar com o Ronaldo94, que comigo é um sepo, e ainda vou levar com o Só96. Que seja o que Deus quiser, meus amigos, para cima deles, e fundamentalmente para cima de... Bora, chefe, não me falem agora nesta deixada, quando tu precisas câmara maior. Ah, não, foi o jogo de anteontem. A partida já acabou. Bora, vamos começar isto com o pé direito. Olha, o homem vai me dar a vitória, acho que já não precisa dela. Yeah. Ou precisa? Nem sei. Pensava que me ia dar a vitória, mas não. Final estava apenas a dormir. Devia ter feito o passo. <laughs> Idiota. Bora. Com calma, equipa. Tentar jogar melhor do que joguei uh, no último dia. Ah lá! Também não é difícil, eu joguei bem mal. E yeah, bem. Não posso começar a falhar estes passos. Pode começar a falhar este espaço, não há necessidade disso, né? Ainda para mais o gajo tem é o sono. Vocês sabem como é que o sono funciona: é cada remate, cada golo, cada tiro, cada melro. Isso, bem jogado. Agora sim, temos espaço. É pá, senhor juiz, você tem o apito, não tem? O senhor juiz tem o apito, tem que começar a fazer uso dele. É, senhor juiz, o apito pá, está aí para alguma coisa, meu menino. O apito está aí para você apitar. Se não quer apitar, pá, vamos ter problemas, que a coisa não está a correr bem. Aí, mano, não está, man, não, não. Eu não vou. Não? Ah, não, assim não. Já eu ressalto. Vou comprar Mario Balotelli. <laughs> Conhece a Melissa? Aí, mano. Não me vão dizer que foi a que me comeu na missa, né? Só faltava mais essa. E por acaso conheço. Conheço uma ou duas até. É agora. Felipe Anderson. Anda, Felipe. Anda, Felipe! Lindo! Isso, Felipe! Aparece pouco, mas quando aparece faz maravilhas. Vai é que fiz agora, a bosta. Bora tentar o primeiro. Rematei sem querer. Não devia, não devia. Sabes onde é para de coura? Já ouvi falar, mas onde é? Não estou a ver. O homem não parece que joga assim tão bem quanto isso, pá Eu devia estar a fazer melhor. Primeira partidinha do dia. Estamos relativamente bem a nível defensivo, a nível ofensivo. Ainda não entramos como deve de ser. É agora. Ah, ah, meu Deus. Como é que é possível? Ele tira uma em cima, em cima da linha, que já nem sei falar. Em cima da linha, malta. Em cima da linha. Toda a gente não chat a comentar ele. Por este falhanço, De baliza aberta. L no chat, é merecido. Porra, como é que é possível? Perto ponto Lima. Ok. Pelo então, mas é para o norte. Ya, yeah, é um L, amigos, é um L, é um L. Ok, ok. Está fixe, já chega. Já chega da L, pá. Já está bom, já falhámos, o lance já acabou. Ainda vemos de conseguir marcar. Deus queira, se não, começar a perder logo ao início é desesperante, Filipe! Aia mano, que tal que anda por aqui, mano, que tal que anda aqui. Está aqui um talinho, como eu digo, que tem as carnes todas. É gol. Vamos! Em nome do Pátria, do Fini e do Espírito e Santi. Hum, Já está. Não é nenhuma dessas, não consegui ler o comment. Como é que é Goncas? Tudo bem, mano? Pá, vamos indo, meu menino. Vamos indo. Estamos aí. Pá. Tentar fazer aqui um rank 5-4. Caso dia, se não der, olha. Ficámos pelo rank 5. Se não der, não pode dar sempre. O que é que se há de fazer? Passado de um quase rank 2 para um rank 4. <laughs> Ou é. um rank 5. Jesus, segura-te. Bem! Muito bem jogado. Isto aqui, o mané, esquece. Olha para esta bola, bem jogado. Tudo bem feito, muito bem feito. Que não consegui, mano. Oh! Calma! Ah, meu Deus! Este menino já pede o 2x0 há muito tempo, meu. E este miúdo já está aqui a explicar para o 2 a 0 Como é que é possível a balena não ter entrado por uma segunda vez? Só dá uma equipa! É que só dá uma equipa! Aí, o f ele quase levanta a bolsa. Daqui a ter nome não pega de ouro raro. Eu gostava de ter a tua sorte, maninho. Eu gostava de ter a tua sorte. O Pedro está a pedir para levar com o um pau, mano. Não sei porque estou a ter vontade de lhe dar com um pau pau. Okay, não foi preciso dar aquele pau básico. eu não quis levar com o pau. Aí, que puta de idiota, Eia, Bruno. Aí, a Bruno. Aí, a Bruno. Nem... Ei, a Bruno! Não me digas. Não. Ah. Mal. Lanço tu empates não, pá. Não há empates para ninguém. Tens é que levar o segundo e o resto é conversa. Aí, mano, não acredito. Ah, meu Deus do céu. Ai meu Deus do céu. Aqui a Cida de bola está muito complicada, meu. Bem. Bem jogado. Agora, agora foi bem. Aia, quase passei! E ainda toquei na bola ali. Ah não passas, está fora de jogo! Offside! Não offside! Ai não offside! Não offside ali! Credo. Bem, faltam 5 minutos para acabar a primeira parte, eu não estou a olhar tanto para o chat. Porque o rapaz está a vir para cima de mim, eu não quero. Bem? Aia mas estes carrinhos põem-me em brasa. Bem jogado. Aia, muito mal, mano. Muito, muito mal. Eu não rematei, eu fiz o passo sem querer. Eu fiz o passo sem querer. Calma, que ainda não acabou. Aia, que sorte. Agora é gol. Aia, maninho, não quero entrar. O que é que foi, Inês? Desculpa, eu não estava a ler o chat. Se é que é azar negociável, não pega o que é Eia, mano, vocês tinham uma sorte, é o que eu digo. Agora é gol. 2-0 aqui. 2-0, amigos. Ixi, sacadela. Ah, o ALNS, como é que é, maninho? É agora. Estou a sentir aqui o 2-0. Agora estou a sentir. Agora estou mesmo a sentir. É gol. Agora é gol. Agora é gol. Oh, mano. Eia. Eia. Eia, mano! What? A bola não entra! Como é que é possível? Não acredito! Vou à tua casa buscar uma suéte. Força! Está à vontade. Manda um abraço para mim, para o meu big, big Man. Como é que aquela bola não entrou? Eu ali tumba, tumba, tumba. O guarda-redes defende, a bola vai à barra, vai ao posto, em cima da linha, tal e tal e tal, tal, e não entra, mano. Eia, mano, 12 remates contra 1. Oh, sim, amigo, desculpa lá, pá. Isto aqui está um bocadinho fraudulento, mano. Né? Pá, eu vou-te ser sincero. Eu até estou a curtir ti, mas, pá, 12 remates contra 1. Isto aqui um 0 está um bocado duvidoso, meu menino, é? Está um bocadinho duvidoso. Estou <laughs> aí a azear quase todos os sortes com o FIFA. Não estou, mano. Não estou. Eu hoje estou mesmo mudo descontraído. Eu hoje por acaso estou com uma bye-bye fixe. Para estar na tanga. Será que me servem? Ah. Inês, as minhas para ti é tipo vestido. Eu tenho uma que me fica bem grande. A ti, então, meu Deus. Uh, achas que o teu nível de jogabilidade é semelhante ao do Kwon de 99 e do Tuga 810? Claro que não, mano. Obviamente que não. O Tuga 810 dar-me-ia uma pancadaria que não era bom, né? Portugal foi campeão da Europa hoje em esportes, em FIFA. Eu jogam muito, pá. São muito melhores que eu. Nem se compara. Eu acho que, para o nível de criador de conteúdo, jogo bem. Pronto, não é ser desumilde, acho que joga bem. Tem uma gameplay sólida, bacana, coisa e tal. Agora para o nível de tugas, não, isso aí esquece. Um dia até posso jogar contra ele. Ah, e por curiosidade ver como é que o resultado ficaria. E quem sabe se um dia não vença. Mas, yeah. A gameplay dele pode não ser tão bonita ou tão atrativa. Mas é muito mais eficiente, pragmática. Ele joga bem, bem. Não há nada a apontar relativamente a isso. É muito melhor no nível de fintas e afins. É um pro. Por algum motivo ele está onde está, não é? e defendo tudo este marmelo. <laughs> Aixas não me serve nada. Serve sim, bebê. Quando acaba é o Champions? Faltam 9 jogos. Eu vou acabar hoje. Até porque também não posso jogar amanhã. Né? tem que ser hoje. É gol. Agora é gol, mano. Não é. Não é, não é, não é. é. Conheço o TV Marvin. Conheço. Sou amigo dele. Sou amigo dele. Eu sigo no, no Insta e também no TikTok. Acho que já falei uma outra vez com ele. Nada de especial. Ah, isto é brincar. Ah, isto é brincadeira, mano. Isto é brincadeira. Isto é brincadeira, mano. 15 remates contra 2. Um igual. Oh. Isto é brincadeira. Eu vou-vos contar. Fogo. Um homem faz-me dois remates, marca-me um golo. Eu faço 15, marco também um. Porra. Eu não vou azear, mas é brincadeira, mano. Fogo. Este handicapzinho, mano. Este handicapzinho, pá, já tem melhores dias. Sinceramente. <laughs> a sorte é que lá está. Hoje não estou no modo aziar. Não estou mesmo no modo aziar. Porque eu tenho aqui motivos mais que suficientes para isso. Fogo, é que defendo tudo, este Manel. Brinca, brinca, não estou a brincar. A cena é essa. Amanhã a conteúdo vais trazer. Não sei, mano. Por acaso não sei. Eia, não entra, não entra. Esquece. Não entra. Eu daqui a 10 minutinhos vou ver como é que estão as estatísticas outra vez, por curiosidade. É que eu devo já ter para aí 7 gols esperados. E na realidade marquei apenas um Eu finalizo mal, eu já sei, mas... Também não exagerem. Né? Também não exagerem com um gajo não finaliza assim tão mal, pá. Pô, isso... Aí entrou amigos. já até peço mentira <laughs> Gol Borrei-me todo com The Quarry Estou ansioso para jogar, mano Estou ansioso para jogar, por acaso Eu adoro terror, vocês sabem E já não jogo há bem tempo Já não jogo um joguinho de terror há bem Só falta marcar agora, meu menino Só falta marcar agora também com o... Como é que é? Com o... É pá Kick-off kick, -off. kick -off glitch Só faltava agora também fazer a pipoquinha com o kick-off glitch, maninho Isso também não pode ser, pá Porra, já marcaste um, já está bom, amigo. Tem 50% de eficácia e já está excelente, na minha opinião. Aí, a Ronaldins. Muito mal. Aí, não consigo trocar de cursor. Bem. Bem jogado. É agora. Vamos lá, equipa. É agora. Tem que ser. Bem jogado. Bem jogado. Anda, a defendeu. Juro, que comprei uns calções, mesmo giros. Eu acho que não são os calções que são giros, Inês. Eu acho que é que tu fazes da cena é gira. Uh, jogos filmes de terror. É, não é, maninho? Jogos filmes de terror é lindo. Observem, malta. Observem. Olhem para isto. Tipo. Come on, Zé. Como é que eu estou a ganhar por um, mano? 17! Conta 2, mano. Eu tenho 8 vezes mais remates do que ele. E só estou a ganhar por um É que a bola não entra, zé. Saquei o Paquetá especial. Aí, mano, vocês estão-me intimidar. É que eu não estou a dizer nada. E vocês estão-me intimidar. Olhem para isto. O do Pro, aqui o Rui. O Rui não. O Gui. É o Gui. O Rui só quer ver a minha equipa. Enquanto assim for, está a andar. É agora. Agora vou fazer o terceiro, mano. Agora é gol. Agora é gol. Não é? o cá mal. Vai já daqui. Ah, eu tinha que bater em alguém, tinha que bater num meio qualquer. Ainda vou mamar eu o gol do iPad, querem ver? Este jogo está para isso, mano. Bem. E mal... Agora foi mal jogado a minha parte, eu não devia ter feito aquele tipo de passe. Aí, apá, agora tiveste uma sortezinha também. Oh, porra, outra vez. Um gajo está tapar ali bem. Ai, ele vai meter ao meio. Ele vai meter no meio, malta. Não me vais marcar. Ah. Ele queria fazer exatamente aquilo que fez no bolo, não pode ser. Bem. Isso é agora. Agora estou a sentir. Anda, Benny. Aí, a é mal jogada, again. Demasiado óbvio. Tira! Ah, meu menino! Ó oh, o lá. Eu digo-te uma coisa, maninho. Eu já vi muitos médios maus mas tu separas tudo tu e o trente mas lá está ele também aí eu fiz merda mas o trente também não é médio portanto bem vira ah que bom passe este passo foi lindo bem jogado é agora fogo mal jogado é agora isso isso bora meu menino olha o golo a defendeu mais uma. Filho, também defende-me tudo. Este Maramelo é impressionante. É o melhor do mundo, amigos. Este guarda-redes é o melhor do mundo. Deve ser o Yashin. Já é uma baladora, portanto tem que ser o Yashin. Não é possível. Agora, dizer não é muito bom. Estão a falar uh, na vida real ou em alguma carta especial que ele possa ter aqui no FIFA. É, só faltava tu casa agora no último minuto. Faltam 5 minutitos. Só faltava fazeres agora a pipoquinha do empate. Era, não era? Pá. Isso é que era bom. Final da partida, 30 remates contra 3. Resultado 2-2. <laughs> Isso aqui é assim, engraçado, mano. Isso aí é agora. Agora é golo, Agora mato. Agora mata-se. Ai ai. Ah, fogo, mano. Seu mal. eu cliquei no remate sem querer. Aliás, não foi sem querer. Eu queria ter clicado no remate. Só que eu cliquei duas vezes. Então, se o red. E eu cliquei uma devagar. Tentei fazer o remate com força a seguir. Mas deu red, porque foram duas vezes. Aí não, não, tu não me vais marcar, mano. Tu não, não, está fora do jogo, senhor árbitro. Está fora do jogo. Ah, não acredito. Ah, não pode ser. Não pode. Isto é brincar. Isto é brincadeira. Peço desculpa aí um, a todas as famílias que me acompanham, mas isto é brincadeira. É impossível. Isto é impossível, mano. O homem fez-me 3 remates marca-me 2 golos. Eu já fiz para aí 30, mano. E é que não foram remates à toa. Eu já tive para aí umas 20 oportunidades para marcar. Fogo, isto é... Isto é fantástico. Isto é fantástico. Fogo, mano. Que raio de handicap que um gajo está aqui a levar. Credo. Aí, olha para aí este passe, meu. Fogo. E vou ao prolongamento, mano. Não tenho sorte nenhuma, o melhor jogador que saquei foi o Anderson, normal. Aí, mano. O que é que eu ia dizer? Eu não, não sei, sinceramente. Pá, 56% de posse de bola contra 44%. O homem faz-me 3 remates marca-me 2 golos. Eu faço 20 remates. Gol de 7%. Marco 2, ah mano, não sei o que é que eu ia dizer 7 defesas contra 1 um, 165 cento e cento e passos contra 3 Mais desarmes, mais tudo, mano, eu não sei Zés. Tenho mais 20 remates kill <laughs> E vou pro Está feito Epá, isto é Uma coisa <laughs> Grande FIFA Eu adoro FIFA Eu não sei se já vos disse Mas eu amo EA. eu se pudesse Se existisse em versão Feminina, esquece eu passava a minha vida a tentar engatá-la. Porque ela de facto só me dá alegrias pá. É algo que eu adoro. Não me chateia mano. Faz-me feliz. Só me dá alegrias. Eu amo a EA. O amor da minha vida é a EA pá. E vou falhar outra vez mano. E vais-me falhar outra vez mano. E vais-me falhar mano. E tu vais-me falhar. Isto é impossível assim. Ai, meus amigos, está é impossível, pá. Eu digo-vos uma cena mais depressa ao no Vence-Ganha o Campeonato Nacional do que eu consigo ganhar esta partida. Ainda és ouvir isto. Ela não está na live. É agora. é agora. Mano, agora tem que marcar. Está a ver que não. A falar da mesma EA. Opa, eu acho que é da nossa EA, mano. Da EA, do Todo-Poderoso. Da Toda-Poderosa EA, não é? Eu sou de Pinhal novo. Eu não vou mamar mais um, mano. Eu estou a sentir que ainda vou mamar mais um, pá. Esta partida está para mamar. Lindo, grande acorde, fantástico. Corte decisivo. Eu estou a sentir. Eu estou a sentir o 3-3 lá para os 121. Para os 121, mama ali o 3-3. <laughs> e está feito o, os penaltis. Nos penaltis falho todos. Ele marca todos e acabou, pá. Está mesmo feito ali para uma marcaçãozinha de grandes penalidades. Ali uma marcaçãozinha de grandes penalidades à bacanes. E a capa... Aí, mano, me o Ronaldinho. Lá foi o Ronaldinho para o estaleiro. Aí está ele aqui no estaleiro. É, agora eu marco, está tá feito. Mais uma ao ferro. Eu devia a começar a pagar aí, EA. Estou sempre a chamar o pintor. Eu não sei como é que a EA tem que ir para pagar o pintor, mano. a quantidade de vezes que o pintor tem que intervir. Vou te mandar boas fotos e tu tens de escolher uma roupa para dormir quarta. Ok, uh, são 11 menos 10, eu vou ter de aguentar a piadinha até à meia-noite. Portanto, 7 daqui a uma hora e 10 minutos, vocês recordem-me da piadinha. <laughs> Oi Marco, como é que é? Bora. Faltam 15 minutos. Quando acaba o Food Champions? Amanhã, se não estão a tipo às 7. Bruno, na semana passada saquei Salatote numa pique 82. Salatote, o. Um... Ia bem. Caraças, é ganda pique, mano. Vai sofrer aos 120. Talvez, mano, talvez. Eu não, eu não duvido, sinceramente. Eu não duvido. É que o homem não avança, pá. Ele deve estar aqui a implementar aquelas táticas. Aquelas táticas todas, as coisas e tais. Matar os moments é bom. Não é bom, mano, é fantástico. Ok, vá embora. Vá embora mamar aqui aos 120 mais um. <laughs> mamar ali o gol do Ipata aos 120 mais um e perdendo os penaltis. <laughs> Ia ser incrível ia É que eu estou a brincar mano Mas eu por acaso estou a achar que isto vai acontecer O gajo vai fazer o quarto remato Por volta dessa altura Isso Fogo E lhe o passo Bruno completa Músicas aceiteiradas Aia é, não Fogo Ainda há pouco tempo viu uma no Twitter que já estava com 121, 121 mil visualizações em não sei quantos minutos e a música era horrorosa. A cena que era do TikTok ou algo seja. Credo. É agora, pá. Aí vou. Aí vou eu, pá. Aí vou eu. É lá, caraças, defendeu. Mandei de 4, vai ver agora. Dá-me só 3 minutos, que é o tempo que falta para o jogo acabar. E não consigo ganhar a bola. Pá. Isto também é mais que sabido. isso fica lindo, bem jogado isto. Muito fácil. Bora. É agora. É agora. Não entra. Não entra. Nada aí entra, amigos. Eu vou mesmo mamar mágoa lá se eu mais um, pá. aí vou se senhora. Nada aí entra, pá. E ele tem Deus na baliza. E ele tem Nosso Senhor Jesus Cristo dentro dos postes. É pá, que defende tudo este marmelo, mano. É que defende tudo. E não sai, pá! E não sai para cá, agora É agora! Está na hora do golo. Está na hora e aí. É lá. Anda, corta. Afinal, não, pá. Cheira-me que não há golo. Isso, numa mamãe pá. Que alegria. Este, isto é incrível. Despacha-te, vou ver agora. Isto aquece-me o coração, meus amigos. Vencer uma partida destas no prolongamento dá sensação mesmo de vitória. É, é aquela vitória que vale o pai por cinco. Si. Estou a ver? Porra, man. Como é que é possível? Alguém me explique. Como é que eu não ganhei esta partida no tempo regulamentar? Pá, fogo! <laughs> Deixem-me só checar aqui uma cena no telemóvel. Pode-me dar dicas para defender melhor no FIFA. L2 um, e, aquele, e aquele botão que te permite fazer pressão com o segundo jogador. Deixem-me ir ali ao telemóvel que ele está a carregar. Lindo! Grande vitória! Está feito. Rumal 16-4, para bem, mano. Quem é que achas que o Benfica vai contratar para substituir o Darwin? Imagina, o Benfica vai utilizar o David Neres num dos corredores. O Darwin jogava de esquerda, portanto, poderá ser por aí. Não sei se o Benfica vai verdadeiramente comprar tipo um avançado, mas precisa. Na minha opinião, precisa. Ia comprar The query mas vi que eram 70 paus, a sério, 70, é bem, vou à falência com o jogo, já escolheste, já me deitei, mas olha, para te ser sincero, um, esta é daquelas situações em que a palavra, a palavra não, as palavras tanto faz, já, yeah, vem ao de cima, porque na realidade, são os três baixos, uh, tens um grande rabinho, é noémica, por acaso, Antigamente tinha mais, pá. Antigamente, na altura em que não corria, não treinava, tinha um rabiosco. Vou-te dizer uma coisa, mas à, à medida que fui correndo e etc., perdi a gordura, portanto. Olá, Bruno, estou a ver a tua live no hospital. Então, David, o que é que se passou? Deixem-me só alterar aqui o score. Obrigado ao Pedro Araújo por ter subscrito o canal. Ganda beijinho, Pedro. Uh, onde é que se altera o score? É aqui. 7-4. Até me dói a alma. Credo, que coisa feia. Que score feio! Bem, faltam 19 jogos. 19 não, faltam 9. 19 Imaginem que faltavam 19 jogos, ia ser bonito. Ia estar aqui até o dia de amanhã. O Bruno ali todo bombado. Não estou, mano, já não tem nada bem tempo. Não há, culpa ninguém, amigo. Não há. Ganda da Pedra Oliveira, como é que é? Olha, olha, fuzeirada! Lá me vai o gajo dar o EC. Se ficar 16-4, já não vai ser feio. Não, 16-4 não é. O gajo, o homem, vai dar a vitória, vai fazer o whack. Ah, vai dar a vitória. Fofinho. Ah, fofinho. Hã? Ah? Oh. Ok. Até me emociono com estas coisas. E ele agora dá a tryhard. Imaginem que era um pro e com esta equipa dava a volta. Ia ser é engraçado. <laughs> Acabei de chegar, olhei para os remates e gritei. Pois, né? O 4-25. <laughs> e o resultado, tipo, 2-3. Diabo de levar aquela com alças. É boa, é gira. Está feito. Grita o sim. Mano, se eu gritar o sim, os meus vizinhos vão ligar para a polícia e vão dizer sim, está um maluco. Né? Sim, Jesus. Não gritei muito mal, também não posso fazer, senão lá está. Os meus vizinhos dão-me com pau. Bem, faltam 8 jogos. Estamos 8-4. 8-4, vencemos os primeiros 2. Estou uma hora de delay, como faço para sair. Ah oh, mano, se tu estás com uma hora de delay, tu só vais ouvir a minha explicação de como sido o delay daqui a uma hora. né? A maneira de tu do delay é colocar a live em live. E não estás a ver a live gravada. Estás a ver? É esta amarosca. Clica em direto, exatamente, clica em direto, mano. Clica em direto. Ora aí está. É esse o truque. O homem está com delay de uma hora e diz obrigado. <laughs> Eia Zé, R9. Eia, bem, que equipa. Que equipa que este indivíduo tem. Temos aqui uma equipinha. Atenção, temos aqui uma equipinha como deve de ser. Temos aqui uma equipinha como deve de ser. Que acha do Ben Eder 95. Fantástico. Peca no físico, mano. Peca no físico. É um avançado que é muito débil. Olha, ele não precisa da vitória. Ele não precisa da vitória. Coisa linda. Isso. Isso. Espera aí, calma. Isso, tá feito. Tá feito, amigos, duas vitórias dadas até parece fácil. Quando eu não preciso de vitórias é quando eles me dão, né? Pá, quando um gajo está a lutar por rank 1, rank 2, rank 3, ninguém me dá vitórias. Quando eu estou a lutar pelo de um rank horrível, aí tu a gente me dá. A minha equipa é melhor. É tua, portanto, normal. Obrigado por fazeres live. Pá, eu é que tenho que agradecer. Já viram o que é que é? Estarem neste momento 400 pessoas a ver um gajo jogar Ultimate Team com o um score destes, que é fraco comparado é ao o que eu costumo fazer em pleno mês de junho, quando em simultâneo está a dar o Big Brother quer dizer, não deve estar a dar porque acho que acabou É incrível e eu é que tenho que agradecer ah, Tudo bem, está tudo Miguel Bem, deixem-me alterar o score Passámos de 6-4 para 9-4 no instante Pá, três vitórias, podia ter sido mais rápido se aquela partida não tivesse ido a prolongamento, mas pronto, está a andar. Era eu mano, não precisava de nada. Que anda Rodrigues? Pá, se não precisavas, olha, fizeste bem. Uh, o Big Brother acabou há duas semanas, burro. Eia, man. Chat. Fiquem solteiros, é só isso que eu vos digo. Está a dar o The Boys para quem gosta, de tipo eu, mas estou aqui. É isto, Royal. Mano, porquê ir ver o The Voice para a RTP quando aqui no YouTube vês um gajo a jogar FIFA, vês um gajo a fazer o Pina cantar? Eu, falo, eu sou multitasking, né? Até cantar sei, querem ver? Sou, sou super dragão, eu sou A todo lado eu vou Só para te ver ganhar Está <laughs> feito. Eu vejo pela tua personalidade. Coisa linda. <laughs> Poupa <dos> brodo. <laughs> o chat revoltado com a música. O gajo tem uma grande equipa, mano. Ele é 195. O gajo tem um 195. O gajo tem um 195. Uma equipa muito fixe. Bem? Ah, boa defesa. E este Porto só perde dinheiro. Imagina se vendermos o Ivanilson pelos valores que se fala. Eu acho que é um bom negócio. Eu acho que é o primeiro bom negócio que o Porto vai. Para... Olha, é gol. Ai! que defesa. Eu acho que é o primeiro bom negócio que o Porto vai fazer. Quem é o The Boys perto de Quem é o The Boys, mano? The Boys não é ninguém, pá. Perto de mim, logo o campo é. Ah. Ah, oh, quase! Calma, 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 calma. Aí, lixo. Minha! Isso! Estamos a jogar bem! Eu estou motivado hoje, pá, estamos com três vitórias seguidas? Ai não! Uma pessoa está motivada! Venha quem vier hoje, esquece. Ah mano, mas eu não estou a conseguir finalizar. Eu estou motivado, mas estou especialmente mau a, a nível da finalização. Ah mano, se vais sair pelo menos marcando a própria, né meu menino? Não sei, digo eu. Ele se calhar vai fazer alterações. Ainda agora o jogo começou e já vai fazer alterações. Ainda agora a partida começou, meu menino. Tens uma 195, pá. Tens uma 195 e já vais fazer alterações, é. Bem! Bem jogado? Isso? Fuck. Fiz Tive tanta oportunidade para marcar ali o primeiro gol, não marquei, agora estou entalado. O homem acordou. Ah, shit. Bem jogado. Quer dizer, bem jogado? Não, mal jogado eu é que defendi bem. aí mano, não acredito que ele não me fez o passe. Pá. Teve que ser. Eia, não. Ei. Enfim. Canta aquela Porta uma nação, eterno campeão. por é uma nação, eterno campeão. Azul e branco é o coração. Porto, Porto. Eia, mano, o homem marca-me no primeiro e único remate que faz. Um remate, um golo. Um gajo está em cima dele, não marca. Ele vai uma vez à minha baliza e marca. Eu tenho que ver a bela, mano. Eu tenho que ver a bela. A bela, estou com saudades dela. Eia, yeah, what the fuck, a bela, estou com saudades dela. Está fora de jogo. Ya. Yeah. Quais são as tuas táticas personalizadas? Eu já mostro. Lembrem-me também para ver a bela, mano. Eu tenho que ver a bela antes de ir para o próximo jogo, que eu ando muito perdoado e não toca a finalização. Estamos a jogar bem, mas estou a falhar 300 golos. Estamos a falhar muito gol, pá. Se eu tivesse a eficácia dos meus adversários neste momento, o resultado seria outro. Se eu tivesse a eficácia dos meus adversários neste momento, esquece. Até rima, e há um gajo este à poeta. Não, ah, não vais, não vais marcar, pá. Não vais fazer, não, não vais. Ah, fantástica, Assim, mano, assim. Dois remates, dois golos. É, pá. Pá, vou tentar a tryhard. -te. Fogo. Eu por acaso ainda sinto que vou ganhar esta partida. Não sei porque, eu ainda estou a sentir que vai dar para revir a volta. Esta é das partidas que eu sinto mesmo que eu ainda vou ganhar. Se calhar vou tentar a te mas... Que vou ganhar, sinto que vou. Demorou muito no passe. Graças. Ah, oh, mas também é impossível. O que o gajo ganha um ressaltos todos Marca-me todos os remates e ganha-me os saltos todos, assim também não é difícil, E defende mal que dói, pá. Eu é que não estou a conseguir aproveitar. Bem jogado. Ah pá, fica com a fucking da bola, pá. Eia, defende. Tu defendes tudo, mano. Defende tudo, Zé, pá. Eu não sei, pá. Eu acho que o KDB não vendeu ainda. Defende tudo este filho da tamanho, este guarda-redes, pá. Este guarda-redes, pá. Deve ter pai 50 mãos. Não há offside, nunca offside aqui também. Não é espaço. O que falta, maninho. O que falta é eu manter a pipoca lá dentro, pá. É diferente. O que falta é eu conseguir finalizar uma das 500 oportunidades que queria, pá. É mais isso que falta, não tanto espaço. Ó, oh, Felipe. Porra, mano. Tá. Ah, não me digas que vais ficar. Bora lá marcar um golo até ao final da primeira parte, que merda. Ah, mano! Ficas sempre com a bola, tu, pá. não estás a dar aqui uma agonia e vai ele mais uma vez com uma puta de uma bola para a frente. Bora lá, equipinha. Não há não consigo, fica com ele na mesma. Oh meu Deus! Bora! Ah, oh, penalti! Penalti! É agora. Acreditem, equipa, acreditem. Acreditem que o penalti vai dar bom. O penalti vai dar bom penalti vai dar bom Vá lá Está feito Já ninguém nos tira o penalti Cá tomamos que do Sporting Canto, canto Nada, pá, olha aí, olha aí o kick-off, pá Olha aí o kick-off, meu Tu vê lá, meu Desce. O homem quer marcar 3 gols em 3 remates Não pode ser, meu Já está bom Ainda vais mamar o gol do empate? Isso é que dava jeito ah oh, mano, o Bani ainda esqueceu a bola? É agora. Oh mano, eu desisto. Eu tenho que desistir. Pá, eu tenho que me dedicar a, a, ao golball. Eu tenho que me dedicar a outra coisa a não ser o FIFA. Eu não consigo, meu! Não sei, pá. Não sei, mas não consigo mesmo meter a puta lá dentro, mano. Ah. Enfim. Como é que se atira para os lados para defender o penalti? Analógico direito. Ganhaste o ressalto. Sim, ganhei o ressalto. De qualquer das madeiras não consegui fazer bom uso dele. Ele defendeu mais uma vez. Dedica-te a mim. Ó. Oh, pelo menos isso daria frutos. Coisa que isto não dá. Observem. Mano, é que é chato. É chato. Eu fui a prolongamento numa partida em que faço 20 remates contra 3 e o jogo acaba 2-2. Agora tenho 8 remates contra 2 e estou a perder 2-1, mano. É chato. É <laughs> chato. Já tinhas mané, já, já tinha mané mano Vá lá e dá-me lá um descanso Pelo menos escolheu um bom dia, porque eu hoje não vou aziar pá Hoje até posso fazer 50 remates contra um e perder por um zero que eu não vou aziar na mesma Hoje estou num dia mesmo de chilo. Não sei Estou bem humorado E já sei o que a casa gasta portanto, isto para mim já não é novo Lavar com este handicap para mim também é o pão nosso cada dia É mais do mesmo É pá, que mal jogado. E vai, ele mais uma puta para a frente. É só isto que este marmelo sabe fazer. É só pegar na bola, pumba para a e a andar. Anda lá, tira lá a bola, o cafu. Cafu. isso, meu menino, tira lá a bola, mas é que o homem está todo maluco. Não era para aí, mas pronto, é o que interessa. Mete. Isso, mete, Zé! Demoras tanto tempo a meter, pá, é preciso que diga tudo também. Para lá, mas é fazer o gol do empate, pá. Foda, mano. Santa paciência. É, pá. Santa paciência. Está sempre ali alguém para me cortar o raio do remate, meu. Isto é jogo de sentido único. O homem manda a bola para a frente o ataque. Ele manda a bola para a frente o ataque. É agora. Agora é golo, mano. Agora é golo. Ah, não há falta. Ah, claramente, senhor juiz, não há falta. Ora é esse, senhor juiz. Falta. Alguma vez há falta. Isto de porra. Alg... Não há fora de jogo. Ah, não há falta ali, amigos. Enfim. Ah, Bruno, já que és do dela eSports, canta aí o hino do Tondela. Não sei, mano. Não sei o hino do Tondela de cor. A realidade é essa. Calma. Foi falta, mano. Falta espaço e de que maneira? O gajo da equipa toda aqui a defender, pá. Falta. Ah, maninho, eu estou tão entalado com este jogo, mano. Eu estou tão entalado com isto. Fogo, mano. Eu não vou perder isto, pá. Nem me digam uma coisa dessas. Nem me digam uma coisa dessas, pá. Ó, oh, penalti, não é? Ah, oh, mano, isto é brincar. Ah, oh, meus amigos, eu estou a ver tudo. Eu já estou a ver tudo. Como é que vai ser? Que puta de remate fraquinho do Ronaldinho? Como é que é possível? Tira lá a bola também. Estás aí para trás e para a frente, para a frente e para trás. Oh. Santa paciência, meu. Fogo. Bora lá, mas é fazer aqui o gol do empate, equipa. Passar a bola, Ronaldinho São Marreta, pá. E entra, Mané. Vamos acompanhar esse ataque. Vamos. Fogo mano Cheio de fome e frio. frio É como eu digo, eu tenho a casa para mim Portanto se eu incendiar a cozinha não há stress Eu viro aqui o Masterchef Pá, aquecimento está tudo tranquilo Nesse aspecto Ainda para mais estou em brasa, portanto Mano Não acredito que eu vou perder este jogo Está fora de jogo ou não? Isto não pode ser sério pá ah, Jesus. Grita Porto na janela. Qual grito Porto na janela, amigos? São 11h10, pá. Vocês esquecem se que eu tenho vizinhos, meu. Vocês esquecem se que eu tenho vizinhos. Ora bem, o que é que vamos fazer aqui? Vamos meter o Neymar. É o Neymar. O Neymar vai dar bom. Vamos meter o Neymar. Pá, eu queria meter o Vlowits. Queria meter o Vlowitch. Vai assim. Não sei se as substituições vão gravar ou não, mas pronto. Não sei se as substituições vão gravar ou não, mas devem ter gravado. Bora lá, pá. Agora a série, sem brincadeiras. Agora a sério, sem brincadeiras, vamos lá e patar isto, mano. Filho da. Eia, mano! Eia, maninho! Tá fora de jogo. Não tá! Não tá fora de jogo, meu! Não está! E eu não consigo marcar, opa, foda-se. Puta que pariu. O Kiarto, o tem uma grande carta mano, o Chiellini por acaso tem uma grande carta. E pá, por acaso estão um bocado aziados, mano. Eu disse que não ia aziar, mas estão um bocado aziados, pá. aí, pá, fogo, meu Deus. Eu disse que não ia aziar, mas estou um bocado aziados, pá. Fogo, como é que eu não ia estar aziado, pá? Canaças, mano. Que filho da putice de jogo, mano. Que filha da putice de jogo, pá. Que puta de jogo, mano. Arnold no meio, pá, é uma, é um pensa, bem dizer. Olha uma coisa, me diz, bebê. Oi, neném, como é que é? Fogo, mano, eu faço 13 remates contra 4 e perco por 2-1. Isto é impressionante. Ui, a FIFA, a FIFA não. Aí, aí, hoje não está para mim, mano. Aí, hoje não está para mim. Eles não querem, pá, eles hoje não querem. Um gajo faz rank 5 e acabou também. Não é por aí, mas eles não querem. Obrigado ao Ricardo Lopes pelo follow. Enfim. É que é a segunda partida, mano. É a segunda partida hoje. A outra foi a prolongamento depois. Um, depois. Depois do que? Depois de 20 e tal remates quanto a lá tem sido. Tens Netflix. Nope. Pá, eu cancelei a subscrição ano passado. Mas não te preocupes com isso. Imagina, eu tenho um portátil na sala que está ligado ao plasma e eu costumo ver por aí. E aqui no quarto também é chill. Se quiseres manter a tua conta assim também podes fazê-lo. Mas não é por aí. Mano, esperem aí. Eu disse que ia fazê-lo e vou então fazê-lo. Eu preciso, amigos. Eu preciso. Lembra-te da vela. Sim, sim, eu preciso da vela, amigos. Eu preciso da vela. Eu preciso. Eu vou buscar a vela, amigos. Peço desculpa. Isto não está a correr bem. Eu preciso de Deus no meu caminho. Eu preciso de Deus, amigos. Então vemos no teu quarto. É como preferir. A cena é que as minhas colunas não. Não são muito faltas, que eu uso o 7, 7 Mas depois tudo, esta é -me a melhor opção. Calma, eu vou buscar. Está aqui. Está aqui a vela. Está aqui, amigos. Está aqui a vela. Está aqui a vela. Eu até vou meter isto em full screen. Netflix and chill, como é lógico. Ah, Deixem-me colocar isto em full Em fullscreen. Está full <laughs> full aqui, mano. Está aqui a vela. Esta foi a vela que eu levei para o date com a Maria e com o Nuno. Manos, como estão a ver, o FIFA não está a meu favor. Vários remates, vários falhanços e em contrapartida o meu adversário consegue finalizar sempre todas as oportunidades que queria. Portanto, eu pego aqui na vela que nada lhe aconteça. E é a vela que vai dar sorte. Esta vela, meus amigos, nada lhe pode acontecer. Epá ah. Lá se foi a vela, pá. Lá se foi a bela pá. Tanta coisa. Olha, já foste. Pá. Vamos fingir que isto não aconteceu. Partia a puta da vela. <laughs> Fantástico. Ok? Nada disto aconteceu, ignorem. Uh, aí estou a levar aqui com a vela outra vez pá, deixem-me a tirar e já estou farto da vela. <laughs> Obrigado ao salva do 25 pelo follow. <laughs> Maravilha, depois é normal que eu não tenha sorte mano. Uh, se puderes dar aí uma ajudinha com o teu sub. Como assim? O que acha do Alan Todd? Tem uma carta engraçada mano, tem uma carta engraçada. Gostar do timbolinho, quem é esse, mano? Da moda inês, só tenho que fazer por acaso. Carrega esses dedos no like, malta, estamos quase com 500 likes. Bora, 6 jogos. É nada, mano. É nada. Estou a dizer que não ia acontecer nada com a vela. Ah. Eu pensava que não ia partir. Eu me meti aqui na mesa, deixei aqui sem querer, mas pronto. Enfim, Tim são sou eu. Ah, tu és fantástico, mano. Tu és o melhor do mundo. Tu és. Esquece, Bruno. Miller, e passa a moda. Não precisas de doar tanto, mano. Há adesão um nível 3 aí do canal da direita à moda. Portanto, uh, nada <laughs> Bem, com <conheces> incêndio. <-te>. Vambora. <laughs> Abraço, Francisco Mato. Faltam 6 Faltam seis jogos, portanto não é assim muito. Primeiro já vou. E ainda dá para conseguirmos o rank 4 pá. O homem vai basar a partida, portanto tem que marcar. Ele vai basar a partida. Temos que marcar agora, senão. Ele está a dar tudo para não marcar. Ele não quer dar a vitória. portanto Ah, bem. Fofa. E a bola só para ele, again. Vai ser outra partida em que eu vou estar aqui em cima dele e ele marca-me. Ah, não me digas, mano. Ah, não me digas. Ah, mano, vai para o caralho, pá. Que nome é. e eu agora pergunto-vos a vocês. Respondo ao Martin. O que é que o Martim perguntou? Opa, que nome é que está um otário destes? Né? opa oh, é que depois é matatismo. Ó, oh, Bruno, otário, idiota, palhaço. Não, nah, não é, não é. Então, que nome é que está isto? Ah, que nome é que está aqui ao Cris? Que nome é que está a um indivíduo destes? Ah, mano, é um otário. E de que maneira, pá? Que palhaço, mano. Ainda não parei de rir com a vela. <laughs> Ah, oh, mano, foda-se. É preciso ter lata. O gajo a dar tryhard para não marcar golo. Unicamente para dar ao TF4 com 0-0. Ah, oh, mano, é um autêntico palhaço. Hum, Desculpem-me lá. Foda-se. Que nojo destes gajos, pá. É que hoje o dia de FIFA está excelente. Eu já, eu já li a tua pergunta, Martim. Pá. Uh, isso acontece sempre... E meia parte dos jogos de FIFA. Eu sei, pá. Malta tóxica. Qual for. só uma cena ao casal da foto ou da vela é lindo. Lindo. Fácil. Ó oh, Martim, mas respondendo à tua pergunta, até porque a Inês está curiosa em saber a resposta, pá. Vocês vão ter de aguardar as cenas dos próximos capítulos. Não vou dar spoilers. Embora, pá. Isto aqui não vais bazar. Não vais vazar também, tu. Ah, está a ver que o homem também ia vazar. Um, em Division Rivals, quando tens dois vezes de vitória, calha sempre um gajo para arreliar. Eu sei. Está a ver que este também ia vazar também. Não, não, não. Aí, a não acordei. Vou mamar a guerra. Grande defesa. Não, não. Oh, Kurtz! Mano, fala do Vitinho, mano. Tu já não falas do Vitinho há muito tempo. Tens que. Tem-me desconcentraste. Tem-me desconcentraste, pá! brigou aqui do Ronaldo. Bora. Este vai dar para dar a volta, mano. Faltam 6 jogos, eu tenho que vencer 5. O que é completamente fazível. Portanto, este vai ter que dar para a volta, mano. Este aqui vai ser a reviravolta. Já perdi um que já foi muito. Fogo. Já perdi um que já foi de facto muito. E este aqui dá-se a reviravolta. Come on. Não. Tirar a bola, isso! Que mau passo. Não estou a conseguir arrancar pá. Pô, só a homem fica-me com o ressalto again. Ai, a manter a bola, ai meu deus! Uma bola tão fácil de tirar. Bem, um igual, amigos. Fácil. Vai ao último vídeo do canal. de Qual? Bruno, o que achas do de... De Lord Manafá ainda não ter sido vendido por 69 milhões? Mano, o Lord Manafá não pode ser do Porto. Aí ele sabe que nos tem levado um, aos títulos que temos ganho. Portanto, é o Lord Manafá, pá. É o Lord Manafá. Bem... Vambora! Bom corte! Bruno, que haja do Son Tots, tem uma excelente carta. Son Tots por acaso tem uma excelente carta. É gol Yes! Vambora! Eu quero o tom dela campeão, Ale, Ale. Eu quero o tom dela campeão. <laughs> Bem... Ah, não faz o passe. Não é bom fazê-lo. Calma. Merda. É agora. Agora vou ficar com ela. Não. Muito bem. Tenho que fazer o, o terceiro. É agora. Nunca consigo fazer a finta, mas os centrais são sempre mais rápidos a anteciparem-se àquilo que eu quero fazer. Bora lá, equipa. Merda. Yes. Lindo, aqui joga-se Bruno. Completa esta mítica frase: Do emplasto, o meu pai é Vitor Bahia, a minha mãe é Luiz Felipe Vieira, né? Ou oh, calma, é o Pinto da Costa. Não sei qual deles é que é, mas ele brinca com os dois. Não estão em erro. Mas eu acho que é o Pinto da Costa, mano. Eu acho que é o Pinto da Costa. Nesse caso. Foi mal jogado. Sete sete. Puta posse de bola. Cristiano Ronaldo com a bola. Disco recebe. Divino. Está feito. Venha à segunda parte. quarta é que vai ser o jogo de OK Estou <laughs> a brincar. Uh, vais ver o hockey ao pavilhão. Ó oh, Simão, estamos com um pequeno problema. Imagina. Os bilhetes escutaram. Eu hoje ia, por acaso, ao estado do Dragão comprá los com os cartões de sócio. Mas os bilhetes estão escutados. Pá, eu não sei como é que eu vou fazer. Um rapaz mandou-me DM, a dizer se eu precisava. Portanto, eu vou falar com ele para ver se ele me arranja. Mas está parado. Eu não quero ir para a CLAC. Uh, quero ir para a para a central, só que para a central está parado. Tens os lugares anuais, mas. Yeah, a malta de lugar anual deve ir. Boas, Bruno. Chega aqui o teu score está. Uh, 9-5 se passa. Pá, corrou mal do dia de ontem. hoje está a correr relativamente bem. Perdi um jogo injusto, mas o dia de ontem, anteontem, neste caso, corrou mal. Estás a gozar? Não, por acaso estou a falar a sério. Os bilhetes escutaram há algum tempo. O Porto não anunciou isso e eu pensava que não. De qualquer das maneiras, mesmo que não dê para ir lá, podemos fazer outra coisa qualquer. Mas calma, eu não vou tentar ver se arranjo, pode ser que dê. Ya yeah. Mano, eles puseram à venda os bilhetes do último jogo ao mesmo tempo que deste jogo, por isso é que eles votaram. E eu não sabia, pensava que eles estavam à venda só a partir do ex, saber a ver? Primeiramente era do primeiro jogo e depois era do terceiro, mas não, puseram os dois em simultâneo, não fazia a menor ideia. Acredito que mais gente até tinha comprado para este por causa da hipótese do Porto poder ser campeão. Coisa que já não existe, né? Tendo em conta que. Pronto. O Porto perdeu. Então vou logo para a tua casa. Também dá. Bem. Aí, Eze. Tira! Bem. Ah, não. Só mais um golinho eu acho que ele basa. Só mais um golinho e eu estou com o feeling que ele dá o baso. Grande bola. O Felipe Anderson não está a ser tudo aquilo que eu esperava que ele fosse. Se calhar sou eu que ainda não me adaptei ao jogador, que é o mais certo. Mas ele não está a ser tudo aquilo que eu ansiava que ele fosse, infelizmente. Bem, bora O Benfica às vezes estava bem calado <laughs> Avalias a minha equipa Eu se calhar no final Ó oh, Simão, manda o teu comando outra vez, mano, eu não vi Eu jogo na formação, tenho bilhetes Grátis, é normal, jogas na formação Do Hockey do Porto, é normal Imagina, eu também tenho os bilhetes grátis Para os jogos de dela né? Por causa de fazer parte da equipa de esportes Começou a funcionar do clube e eu vou ver a final da espertaça de borla. Tenho o convite do tom dela. Ah, bom corte, mano. Ah, Bruno, o que achas da nova carta do Saint Just? Grande carta, maninho. Uma cartinha bem interessante. Tanta coisa e nem sequer me chegou a arrematar a baliza Tá bem mano, deve de pensar que eu nasci ontem Um homem que tanta cena e nem sequer chegou a arrematar a baliza Quer dizer, nem sequer chegou a rematar melhor dizendo Bem É agora. aí a mano inventei. Devia ter feito logo o remate. Faltam 15 minutos, eu estou a dar 4, portanto. cheira que esta vitória está feita. Avalias também a minha equipa. Calma Zé, eu vou esperar até ao final da live. Se der tempo eu faço umas avaliações itens, mas. Pá, não prometo nada. Vou esperar até o final da live para ver como é que é. Não sei o que quer dizer que eu vou acabar isto. Faltam 5 jogos, o que não são muitos. Portanto, depende dos f 4 que tiver e assim. Depende. Ainda tenho um draft 5 para fazer. Pá, o draft de ontem. Eu também vou fazê-lo para juntar aos packs que vou receber do Food Champions. Só faltava ser penalti, mano. Quero-te dizer. Nem sequer estou aqui a tentar tirar a bola, só a tapar. Era engraçado se fosse. Boa bola. Não faço o remate. Sabias que o fiquei é penta, campeão no futsal feminino? Sabia. Eu vi a notícia. Eu vi a notícia, por acaso. É agora. Tentei fitar o guarda redes num dia. Eu também estou numa de brincar. Pá. O jogo vai acabar, faltam uns 5 minutos, já não há como perder. Então estou numa também de tentar dar aqui umas brincadeiras e pat. But, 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 but. Como é que é, Rui? Tudo bem? O que são os números em cima? Em cima são as donations mais recentes que eu recebi. Se vocês doarem ao canal, eu posso não ficar lá gravado. Em baixo é uma wiki, tem o um score na tela. Entre outros. Se você terem nem sabe, o vosso nome também aparece, como é lógico. Que ali no 96 vale muito a pena, com sombra fica 99 de pace e 99 de físico. Pá, eu não ligo muito a estilos de química. Acho que isso vale o que vale. Estilos de química, para mim, vale o que vale. Ou seja, não vale quase nada. Não acho que altere muito. E até a passar pelo Van Dijk. Cruzamentos não dá em nada, mano. Ok, mais uma vez quis brincar em vez de marcar o gol normal. O que é que se há de fazer? Oh. Oh, mano. Quantas bolas é que eu já mandei à barra hoje? O Benfica só fica em primeiro no que o Porto não está. Porque se houvesse futsal feminino no Porto, éramos nós que ganhávamos. Ah, gosto de pensar assim. Acho que o FIFA uh, é um que vai morrer com o tempo um jogo. Hum. Tinha o um Militão, vendi, pus o que e ele é muito melhor do que o Militão. Ok. Só o Béba no Challenge. Mais uma bolinha ali à barra. Fácil. Oi Maria, como é que é? É normal, sim. Eu também precisaria de dois bilhetes, maninho. Não há stress. Então que lá está. Eu ia comprar, pensava que ainda havia, mas afinal não. É, é por aí. Ok. Tenho que fazer mais 4 vitórias. Tenho que fazer 4 vitórias em 5 jogos para conseguirmos chegar até o rank 4, que é o objetivo para este Foot Champions. 4 vitórias em 5 jogos é fazível, não é fácil? Quer dizer, supostamente devia ser. Devíamos estar lá está, devíamos estar o 11 4. Devíamos estar ao 1-4, aquela derrota que eu tive Não foi de todo justo Justa neste caso Mas pronto, pode ser que ainda dê Acho que não deverias falar assim dos adversários Os gajos podem te conhecer hum? Falar assim dos adversários? Quais adversários? Do FIFA? Ah, mano, mas qualquer um né, que olhe para a minha gameplay sabe aquilo que eu estou a fazer, não é? Deu claramente para ver que eu, nestes últimos lances, tentei fazer uns golos mais bonitos. Para até ter brincar um bocado, né? Eu não preciso de o dizer, está para ver. E qual é o mal? Estou a dar 4-1, não é? Era suposto fazer o quê? Tentar embelezar um pouco mais? Faltavam apenas tipo 10 minutitos? Não disse nada mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok, está feito. Ganhei um jogo finalmente. Grande guia amigo. Tudo para os aliados, meu menino. O guia ganhou um jogo. <laughs> Siga para os aliados, malta. Ainda não me esqueci. Do que é? A Sekimoquial é da nova promo. Ah, tem uma boa carta. Tem uma boa cartinha. Vamos embora para cima deles daquela maneira. Na raça. Raça de dragão. 4 vitórias é o que eu tenho que fazer em 5 jogos. Achas que o Porto é favorito no OK? Acho. Não por ter três jogos em casa, mas pronto, fazer as coisas que é de escolher. Sim, eu sei, pois ainda tenho que jogar o draft para dar essa possibilidade. Obrigado pelo comentário, Rui Martins, lindão. Estava a dizer que o gajo tinha muita cena, mas nem tinha rematado, eu chorava. Ah, okay. Se aqui é para está nas piques. Nas piques? Como assim? Boa compra. Sacaste ou compraste? É que dizes que sacaste o Paquetá nas piques e depois dizes boa compra, não faz sentido, não é? O homem está todo borrado, mano. O homem nem sabe como é que não mamou agora golo depois de tanto erro. Nem sabe, ele nem saiu. Não sei como é que eu não marquei agora. É, remata daí, maninho. É, é, era bom, era. Bruno, 5x0 a zero esse gajo e pacto um fino. Um fininho. Ei mano, o Eijo pediu uma Imperial na taberna Londrina. Eu fiquei chocado. O homem pediu-me uma Imperial, esquece. Eu fiquei, parecia que tinha visto um fantasma. Não estou mesmo habituado a pedir Imperias cá no Porto. Ah, e ele marca. Não marcou, falhou. <laughs> Fez o mesmo que eu. Eu tive um lance idêntico a este. Pá, olhei para os chats, concentrei-me. Enfim. Bora. O gajo parece-me ser acessível. O gajo parece-me ser acessível. Bem, não estou a com sorte nos ressaltos. Come on. Fogo, mano. Não marcas daí. Nem, nem me digas isso. Sei que o Paquetá muito bom estava a dizer para comprar. Ah, eu sei, o Paquetá parece ter uma excelente carta. E eu próprio também o queria experimentar. é que ele é car Pode ser que tenha a sorte de o sacar agora, nunca se sabe. Ui! Que, está... que grande golo, meu! Este golo é painês, não há hipótese. Painês, Borguro para Paz para Inês, até estão dizendo. Para todos, amigos. Que puta de golo! Esquece! Jesus! Que golo lindo! Que golo lindo. Ponto de tapé bicicleta de lado. Ponte de tapé bicola de lado. Este gol vai ter de ir ali para o Igué. Depois, mano, eu tenho que tirar clipe deste gol. Tenho que tirar clipe deste colo. Tenho que ir para o IG, não é hipótese. Ali para os torizões, Identificar o tom dela. Meter ali a música do Tá Bonito. Né? E toma lá 2-0. Segura-te. Eu hoje podia vencer os 10 jogos, mano. Se eu não tivesse perdido aquele jogo da maneira que perdi, eu sinto que venci os 10 jogos. A continuar a apanhar adversários assim, a diferença de qualidade destes adversários para sexta-feira, esquece. A diferença de qualidade dos adversários que eu estou a apanhar agora para sexta-feira, algo completamente irrealista. Agora aí, mano. Boa defesa. Agora defini. Ele tocou bem. Como é que é, Renan? Tudo bem? Abraço, Gonçalo. Oh, isso não é nada. Esquece lá isso. O homem está doido. Isso chama-se pontapé de triciclo. Isto é pontapé de. <laughs> daquela cena, mano. Nem sei como é que se chama. Aquela ceninha que dá para comprar, I think. fogo O homem tem sorte também. Bem. Aí! Hey, uh. Estamos muito bem estamos muito bem nível defensivo muito mal nível ofensivo. Isto é um misto de muito bem com muito mal. Porra, o meu jogador caiu. Eia, mano. Eia, eia, pá. Que azia. O meu jogador cai e ele consegue passar. Gol sofrido por uma idiotice. O meu jogador não tivesse caído. Enfim. Esta semana também senti mais dificuldade. É normal, pá. O Full Champions encurtou São menos dias. Fora de jogo. Três vídeos no meu TikTok bateram 10 mil views. Estou mesmo famosa. A sério? Eu por acaso fui ver? E não tinha reparado, só reparei naquele do Porto. Lá está, tu vais me tirar o lugar ali TikTok Aratuga. Na hipótese. Está mesmo a pegar esta baleia lá para dentro. O jogador caiu. Mas foi sozinho ou como é que foi? Eu nem sei. Simplesmente vi o jogador no tapete. Nem sequer entendi como é que ele caiu, mas foi graças a isso que ele conseguiu ganhar ali o lugar. Não era para aí, era para o Flip Anderson. O Flip Anderson subiu, subiu, subiu. Parecia que ia subir sei lá para o One Mano, parecia que ia ascender ao céu de tanto estar a subir. <laughs> Tenho que fazer mais um, mais um, mais dois. Boa bola, anda lá. O Mano não quer subir, está a subir agora. Bora, é agora. Filho de uma mãe e de um pai, né? Se não era nascido, ainda dá. Não dá. Venha à segunda parte. Foi, so Foi sozinho. Voltei atrás para ver. O gajo que eu sozinho parece que do oh! dobrou todo. E pá, depois tem que ver isso Anotem o um minuto da live No final mandem Que eu quero rever aquele lance mano. Mas eu também só tenho views Porque sou gajo E sabes como é Não é mentira Em primeiro lugar É esportista ah, Em segundo lugar Pá Dançarina top Ponto E depois tens os outros Dois fatores que também são importantes Que é a tua beleza indiscutível Pá E o facto de ser gajo Mas o que é que sabes fazer Está a ser ficha live Do grande Bruno Pá Acho que sim Conhece o Nuno Ricardo Quem é o Nuno Ricardo? Não estou a ver, o que é que seja? Pá, eu conheço a Maria Ricardo e o Nuno É mentira, é é é é, aí é mal, que mal Foda-se, filho de uma pute Aí é pá, que puta de noite, já me está a irritar este gajo Não Por isso é que ele tem tanto remate quanto eu, eu só remata assim pá Não há falta. Aí, senhor juiz, senhor juiz, Ronaldinho, Alexander, Bora com Ronaldinho. Bem jogado. Oh, mano, como é que a bola não passou? O FIFA tá, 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 outra vez. Pede ao Bruno. O que é? O que é que ele pediu? Para lá, marcar mais um ou dois, pá, credo. É agora. Bem, finalmente entrou. O meu TikTok, podes meter o nome dele? O nick, no caso. Não metas a o arroba, senão isso não envia. Mete, tipo, o um nick sem o um arroba. Bola duvidosa, mano. Grande gol, Foi mais ou menos. Esta bola não pode passar. Bem, Bruno, se ontem com os amigos che... ah, chegam a casa quase em estado de coma. Como assim? Beberam muito? Há ah, que beber com moderação, amigos. Imaginem, vocês podem beber como deve ser. Pá, mas têm que saber quais os vossos limites. Chegar a esse ponto não pode ser, malta. Né? Não pode ser, Zeix. Não sou contra a vida, longe disso. Pá, mas tem que saber beber, não né? Cada um tem o seu ritmo. Se é que se pode dizer. Há uns que bebem mais do que outros. Pá, já tive um amigo meu que na universidade bebeu tipo 3 olas e ficou <laughs> todo alegre, pá. Chegou ali à aula de. Já nem me lembro. De que é que era a aula? Pá, a brincar com o setor e fins, não né? Tens dicas para isso, Porque Muito bem, Bruna, por ordem no chat. Ai não, segura-te. Está aqui. Oi Luana, como é que está a correr a vida em França? Agora eu estou no 2 o gajo da mawina, Lindo. Lindo Ah, ia dar ali um remate. Bem. Olha, ganho de ressalto. Está feito. Minuto 69, amigos. Peço desculpa, mas ao minuto 69 eu não posso perdoar. Oi, Bruno. Um colega meu com 13 anos bebeu 7 finos. Eia, maninho. Olha, eu se fosse pai deste teu amigo, dizia-lhe. Meu filho, eu estou orgulhoso. Sai já o pai. Não, estou a brincar. Eu dava-lhe a puta de uma chapada que ele ia ver. Com 13 anos, mano. Com 13 anos, não pode ser. Pá, é muito novo o miúdo. Né? O meu recorde foi 25 finos num dia. Pá, comecei a beber A uh, hora do almoço Acabei pá, na manhã do dia seguinte Foi quando eu fui a Penis com a malta Comprámos para aí 5 grátis Caraças de sagre. Uh, sagre se e que Era tumba, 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 tumba Sempre para dentro Foi uma festa Acabei de fazer 16-4 Grande toma amigo Orgulhoso de ti dá Para a próxima semana já sabes lutar ali pelo rank 2 Siga Mano, está muito mais fácil hoje. Eu de certeza que ainda vou apanhar adversários verdadeiramente complicados. Mas está mais fácil hoje. Hoje estamos 5-1. Devia estar 6-0. Mas estamos 5-1. Não é mau. Faltam 4 jogos. Ontem ontem é que foi um desastre. As consequências de beber muito é isso. Sim, as consequências de beber muito é que ficas com uma ressaca descomunal. Mas pronto. Uh, na flor da idade é normal que isso aconteça. Agora, nunca chegar a extremos. Isso aí nunca aconselho nem acho que devam fazer. Agora, de vez em quando, why not? Bruno, o que achas do Toliso da Champions? Sendo que já tiveste. Aí é curto para esta fase. Esta semana quase partiu o monitor, fiz 18-2. Dois, dois. Lindo! Olha, eu a falar em adversários complicados, acredito que este vai ser complicado. Preciso de 3 vitórias apenas. No primeiro jogo levei 7 antes do intervalo. Tirei foto contigo no Jamon na saída do estádio. Ganda Martinha, amigo. Espero que tenhas curtido. Tenho que te mandar um TikTok. Estava toda drenada. Aí, a tens que mandar mesmo. Curioso para ver isso. Fiz uma música para ti. <laughs> tens que mandar áudio para o para ouvir. 500 likes. Segura-te, amigos. Vamos chegar aos 700 likes antes de abrir as recompensas. Muito fácil, o que é que me dizem? 700 likes antes de abrir as recompensas. Facilinho. Marca. Não, oh mano. Eia, não acredito. Não pode. O Mané, esquece. Mané, mano. Mané. Balize aberto. Isto é impressionante. O Mané já me fez isto tantas vezes, eu não sei. Ele de balize Aberta já me fez esta parboice pai três vezes. Não entendo. <laughs> No domingo é mais fácil. E yeah, estou a sentir claramente isso, mano. Eu sempre achei que a sexta-feira era mais fácil. Mas aparentemente é o domingo, mano. Domingo é o dia. Se eu não tivesse perdido aquela partida cheia de handicap. era acertávamos 6, já era caminho do sétimo. Esperando ver o que vai vencer este jogo, né? O gajo tem uma boa equipa, mas camão A nível da gameplay não é para ela, hein? Eu é que também a falhar gols de baliza aberta. Onde o meu jogador remata ao chão e não a bola. Assim, também é complicado, né? A partir do momento que o jogador de baliza aberta remata-me o chão... <laughs> Pá, Imaginem com um guarda-redes, ele é debalizava... Fantástico, esse carrinho foi lindo, amigo. Olha, marca daí, marca. Pessoal, muito queira, não entendo. Contra mim é sempre. Pega na bola, pumba, do meio campo. Tentar a sorte. Eles devem saber, este cabrão não tem sorte nenhuma. Está-se a para mamar estas merdas. Bom, mas é tentar. Passa! Bom corte. Não, isto vai correr mal, mano. Isto vai correr muito mal. Não. Ia que merda. Aí não, não era, não, não era por aí Tira. Oh. Uh, que sorte. 500 likes e ir dizer o que tem. Eu até pensei que tinha deixado a coisa. O que tem especial na foto? Pois é! E eu tenho que vos revelar a seguir o que é que a foto tem de especial. Não é de especial. Mas a foto. Eu já, eu já vos mostro. A foto da vela. Ó, oh, Bruno! Vá lá! Estás a ser idiota! Ganha! Yes! Ben HEADER! É VAMBORA! Como é que é DHFOX? la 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 BENNY HEADER! É olha falta Sabe que não E salta BENNY, salta BENNY, alé Alé E salta BENNY, salta BENNY, alé Então mano, olha aí o pau Olha aí o pau meu menino Está-me sempre a dar com o pau, já te disse que não estou interessado nele, mano. Se quisesse pau, tinha o pau do JJ, o teu pode ficar com ele. Está-me sempre a dar ali cada baragastada, um gajo até bem estrelas, bem jogado. Ah, o drible não saiu tão bem quanto eu gostava. Bem... Ganha? Não ganhei pá. Tenho que fazer o 2 a 0. Ah, mal jogado. Fui contra ele. Interessante, o que é que o João disse? Joãozinho, o que é que disseste para aí? Não, não, não passo Não, aí a merda. Ah, não! Ah, aí a mano, que nojo, eu fico full. Eu fico full com os bolsos ressaltos, mano. Isto tem que respirar fundo. É bem! É que podiam marcar normal, man. Até preferia que me marcassem a porco. Pô, agora de ressalto, não, mano. Fico full, pá. Fogo, mano. Eu corto a bola e a bola vai para ele. tumba, péssima, trecos. Sempre. Preferia que o gajo encostasse. Passasse a bola ao lado e encostasse. Filho da mãe, pá. Sempre da mesma maneira, meu. Ganha a bola. Só que não. Não posso perder esta partida, pá, eu acho que o adversário é muito acessível. Até porque eu preciso ganhar 3 em 4, ou seja, perdendo este tenho que vencer os outros todos. E eu acho que este adversário é muito acessível, que não é nada de extraordinário. É uma win até obrigatória. Aliás, todos os jogos eram wins obrigatórias. Até o que eu perdi, pá, foi uma derrota completamente idiota. Não é? Oh mano, não é, meu menino! Era para o Benny, francamente. Tenho que ir ver a foto da bela. Tenho que ir pegar na bela partida. Tenho que partir mais um bocado. Aproveitando que ela está a partida Não há e há fora de jogo, nem nisto tenho sorte Não, oh mano, vai-te lixar mais os ressaltos man, já te disse, vai-te lixar amigo Mais esses ressaltos pá Agora tem o Benny que leva um toque fica sem ela Oh, não entra oh. Amigos, quem souber a morada deste árbitro Eu dou 5 euros Eu vou a casa a partilho todo Ele acabou uma partida quando eu ia atacar Filho da mãe Eu vou a casa dele, eu parto o todo O <laughs> Bruno adora as tuas lives Quando estou triste fazes-me feliz, fico contente Só tenho 4 seguidores no TikTok E posto uns 5 vídeos por dia e não consigo ganhar mais oh, O início é sempre complicado é? Também depende muito do conteúdo ah, fogo mano, é teu vizinho Não falta, opa, ah, é tão fraquinho este Filipe Lame mano, raio esparta a Pikaiken mano porque é que temos que conhecer o Filipe Lame, mais valia ter escolhido as destrutas para o lugar dele

Não sai-me nada bem O código não me sai nada bem, pá e Aí é bem, não me sai mesmo Ben Yedder e Ronaldinho completamente apagados, pá Bem Ah, defendeu, mano, defendeu. Fiz bons win, saquei Mendes e Militão. Me Olha, vês? Bem bom. Achas mal? Eu não acho. É agora. Canto. É Foi bola! Fuuuuuuuuuu! <laughs> Aí mano. Não me estou a dar nada com o Flip Anderson. Credo. <laughs> Estou bué carente Estou lixado Ai Pois Até me desconcentrei Vou mamago Já sei como é que isto funciona Não Vou mesmo Mano é que eu vou mesmo Que sorte Ai que sorte Eu não disse? Uma pessoa até tremeu pá Uma pessoa tremeu Faltam quantos jogos? Faltam três. Eu só preciso ganhar dois, ganhar este. Isso feri mesmo. Isso feri mesmo, pá. Foda-se, é um adversário muito acessível. Esta segunda parte não está por além. Ora bem, vou meter o Volar Witch. amigos. Eu normalmente meto o Neymar, mas o Volar Witch vai assumir. O assume. Assumi bem. Volar Witch vai sumir. Não é Skirts, é, é que é diferente. Não achas o Ronaldinho muito pesado? Um bocado, pá. O Ronaldinho não me tem dado assim muito. Mas agora vai mudar, pá. Agora vai mudar. Com a entrada do Volar Witch, isto vai ser diferente. O Volar Witch vai mudar isto tudo. Olha, o mané já fez merda. Canto? Bora, tem que ser. É aqui. Está lá dentro, não há hipótese. E é mesmo. Que defesa. Como é que é possível? O teu Ronaldinho Prime compartou essa -se carta. Okay, Sequei, senão Não, já o tinha vendido. Puxa, filho de mamãe. Foda-se. Faltam 10 minutos, 10 minutos, 10 minutos, 10 minutos. Ah pá, jogar a bola Zé. Foda-se. Má, merda. Está fora de jogo. Não estava. Bora lá. Vamos! Para cima deles, equipa! Para cima deles! Let's go! Ainda vou ganhar no tempo regulamentar, não há prolongamento! Merda! Porra, tira daí!

Merda! RIP Estou a sentir que hoje vais ter grande de caga nas piques. Também eu, mano, porque imagina, normalmente quando faço ranks maus tenho sorte. Pá, e este fim de semana vou fazer um rank mal. A... Mal não. Um rank mal, obrigatoriamente. Então também estou a sentir que por acaso vou ter sorte. Numa melhor rank, eu saquei umas piques horrorosas. Portanto, pá, tem que ser no pior. Não digas as neiras, desculpa, bebê. Eu também não fazia muito, imaginem. Pá, o máximo que azia isto. E até foi uma derrota. Enfim. Estas duas derrotas que eu tive hoje, mano. Adversários acessíveis. Não estive bem nem num nem noutro. Estas partidas, quando eu quero verdadeiramente chegar a bons ranks, tem que ganhar, como é lógico. Porque estes adversários compartimentam aquilo que eu já apanhei, pá. Não são nada de especial. Mas tiveram tipo, melhores. Eu não tipo ao é meu melhor nível, portanto. GG. Tenho que vencer os últimos 3 jogos. Tenho que vencer os meus últimos 3 jogos, pá. Faltam 3, tenho que fazer 3 em 3. Simples e eficaz. Simples e eficaz, nota-se muita diferença do Foot Champions na sexta e sábado, uh, do que dos outros três dias. Eu também não estou habituado a jogar nestes dias, diga-se, né? Só que é cancela Ivan Dijk, winna. Acho que é uma win. Ainda vais abrir as recompensas hoje? Como é lógico, lógica, amiga? Então, né? Ia fazer o Foot Champions hoje e com 400 pessoas na live ia deixar as recompensas para amanhã. Ah, claro que não, vou abrir hoje, né? É óbvio. Bem, vamos tentar, pá, fazer a uh, fazer as as vitórias. As 3 em três. Baixavas a pressão ao segundo golo. Eu sei, pá. Pensava. Eu tentei lá está. Eu tentei ainda vencer a partida no tempo regulamentar. Mas a pressão elevada acabou por dar espaço para o gajo marcar aquele golo. Mas eu tentei ainda. Daí não ter alterado a tática, como faltava há pouco tempo. Tentei fazer com que o último ataque fosse meu. Mas hoje eu não estou. Quer dizer, este Foot Champions não está a ser o meu melhor todo. Ainda para mais o Age em que eu sinto que os adversários estão acessíveis. Tenho duas derrotas, coisa inconcebível. Mas pronto. Eu estou com fé que hoje vou sacar boas recompensas, embora não seja uma melhor Foot Champions. No meu melhor, eu saquei as minhas piores recompensas deste ano. Num dos meus piores, acredito que vá sacar. Penalty. Num dos meus piores, acredito que vá sacar melhor. Isso ainda vai demorar. Não muito. Fantástico. Falhei o Mais uma coisa que acontece frequentemente comigo. Falhar penaltis é top. Eia mano, esquece! Esquece! Que golaço do mané! Que golaço. Esta bola devia ter entrado Está a correr bem mano, está a correr bem, diga-se que sim Perda de bola infantil Boa defesa Pensei que tinha Tapado o ângulo, mas não é aí, Zé, aí é mano. e mata o ataque. Bruno, já jogaste Valorá? Não, Valorá por acaso nunca joguei. Já experimentei alguns jogos, tipo GTA, também já experimentei CS. Um, Valorant. Então, Valorant foi daqueles que eu nunca experimentei sequer. Fortnite, Minecraft, também nunca experimentei. Boa bola. Eu passei, eu acho que até deu. Pô, ouvido. Ah oh, mano, foda, pá, marca-me lá. Um, Superfetel o que é? Minecraft é bem fixe. Por acaso nunca joguei. Nunca achei piado. Foda-se, vou ficar direitinho para ele. Não está? Ah, está fora de jogo. Nunca jogaste mine, não. Eu sei que pode ser surpreendente para vocês porque o Mine é o Mine, mas nunca joguei. Que eu me recordo, pá. Que eu me recordo. Se calhar já posso ter jogado na escola ou assim, mas. Em casa? Em casa não me recordo já ter jogado. Bem, 2-0. Ok, ele vai sair. Faltam dois jogos, meus amigos. Let's go. Tenho que fazer 2 vitórias sem dois Porquê é que eu estou a ouvir foguetes? Estou a ouvir foguetes, mano. Oi Lima, como é que é? Puscas 2022, entrega Bruno Alves. Mano, grande, grande golo. Grande, grande golo que eu marquei ali. Vamos rever. É de ver e rever. É bué, fiz matar os porcos. Mano, é de ver e rever. Observem esta verdade. Esta beldade, olhem aqui. Lindo. Porto perdeu no OK, eu sei. Três secos. Três secos mano Faltam dois jogos, tenho que vencer os dois Tenho que vencer os dois, bora lá Ganhaste o jogo, soltaram foguetes É lá, até fazem a festa Bora lá equipa Duas vitóriasinhas Duas vitóriasinhas para terminarmos aqui em Rank 4 Viveríamos hoje 8-2, o que não seria mal pá. Seria um fim de semana que até deu para remediar uh, Conheces cabeceiras de bastos? Eu nasci lá Claro que conheço, tenho lá família Let's go Let's go. E é bem, assim não pá, pá, pá. Podia ser aqui algo mais fácil. Vou para técnico do de desporto, o que é que achas? Pá, tens que ir para aquilo que gostas, não conheço. Quer dizer, conheço ouvi falar, mas não sei em que o curso consiste. Mas se gostas? Let's go. わあ。 Eia, defendiu, mano. Que massa, a bola não entra. Bora toda a gente para cabeceiras invadir a casa da família do Bruno. Por acaso não vou... já não vou lá, boé, boé, tempo. Já não vou lá, boé, tempo. Vamos! Marquinhos! Mano, vou fazer os 20 jogos todos ao domingo. Vou passar a fazer os 20 jogos ao domingo. A diferença de qualidade para sexta, credo. Eu sexta estava a jogar pior, é verdade. E hoje também não estou a jogar assim muito bem. Mas a diferença de qualidade é incrível. Normalmente as sextas correm melhor. Vamos! 2-0. Oi, Boldragão! Tan Nananana, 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 nananana. Preciso, recuar, Preciso vencer o último jogo e está feito, conseguimos o rank 4, que é fixe. Bem, Não lá, pá! Para de passar a baleia atrás, mano! Já me estás a dar agonia! Vou estar a chamar aqui o nono Agonia, pá, que é o que me estás a dar? A trocar a baleia atrás sem nexo, sem sentido, Tás, mas é maluco tu! Em vez de dar o alto F4, estás aí feito burro. Aia, não dá para o seu passo. Que o Vitinha vá ficar. É que o Vitinha fique e que o Ivanilson não vá de bela. Não porque eu não gosto dele, mas porque o negócio seria bom para o clube. Portanto, que isso aconteça. Era lindo. Bem jogado. ia mano, o um homem fez-me penalti no Ronaldinho, Ó, oh, eu não, ó, oh, eu preferia que ele deixasse seguir Fogo mano, para que o penalti? Ou dava vermelho ao 10 eu e eu deixava seguir porque eu ia marcar, fosga-se, agora o penalti vou falhar Final não, mas podia ter deixado -se seguir, sendo é que não há, não há vantagem nas grandes penalidades Portanto eu não podia, mas era mais bacano para mim que ele tivesse deixado -se seguir Ou dado vermelho pá, agora a falta é um bocado irrelevante Dá lá o, o Alt F4, mano. Está 3-0. Preciso de, uma, de mais uma vitória. Deixa-me lá focar no último jogo, que é o que importa. Este já está resolvido, acho eu. Este em princípio deve estar resolvido, digo eu. Agora tenho que jogar o último. E tenho que o vencer. É a partida decisiva. Bom corte. Olha, vamos, vou fazer agora o quarto. Tenho espaço. Está feito. Não baza, maninho. Olha, esquece. Vais abrir as recompensas em live? Claro. É ao quinto que ele sai. Hum. Oh, esta bola bem que ter entrado. O homem deixa-me tanto espaço no corredor central lá maninho, tá na hora pá, tem que dar tryhard no último jogo, bora lá pá, estamos aqui a perder tempo para quê? 4-0, nem sai do meio campo. Né, Eu não quero parecer desumil nem nada do que se pareça, mas para quê? Ainda tenho mais um jogo para fazer a seguir. E tem que ganhar pá, o jogo seguinte aí é que tem que vencer. Bem. Hoje o Neres vai ser anunciado. Fiz um gajo assistido, o 11-3.

Bom corte. Talvez ele precise apenas de um ponto para um ranking. Então, com uma derrota, dá um ponto não sai. Mesmo que ele saia, a derrota dá um ponto, mano. Quer ele saia, quer não saia, dá um ponto na mesma. É indiferente. Né? Vista a seleção do Porto, sub-14, no Lopes da Silva. 14-0, seleção da Horta. Não. O que acha do David Neiras no Benfica? É um bom upgrade ao tá? Everton. Sai, Vanilson entrava Alfredo Morelos do Rangers. Troca por troca. E acho que não perdemos em nada. Sim, a única diferença é que o Morelos uh, não está a ter épocas tão boas quanto teve no passado e é mais velho. Mas lá está: 70 milhões que é o que se fala pelo Ivanilson é excelente. Né? Não tenho como recusar. Ainda estou traumatizado com as 4 batatas que marcaste. se a vez Enganei-me, era 13-11. Pois, logo vi. 11-3. <laughs> Não sei, mano, não sei pá. Sinceramente, eu não sei o que é que tu queres pá. Eu não sei pá, não sei o que é que tu queres, meu menino. Se fosse o meu último jogo, eu podia estar aqui na boa pá. Agora não é, ainda tenho mais um, né? Estamos aqui e eu estou quentinho, né? Pá, de boa, arrefecei contigo, Marmelo. Ah, ok, é justo. É justo, poder ter feito o remate, não fiz, fiz o passo. Ok, whatever. Bora, bora. Esperei para ver se ele me fazia falta, que assim ele levava ao segundo amarelo e era expulso. É justo. Ok, aqui foi a idiotice minha. Que estou a perder o ritmo, É que eu estou quase a dar um seco esta partida, credo. Fogo, um gajo está aqui quentinho ali. Tá, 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 assim. Estava agressivo. Pô, passa a bola. Ia se eu não tivesse mexido o trem tinha conseguido reparar a bola. Oh, vai marcar no um único remate não grande corte a minha parte. Ah está fora do jogo. Um bocadinho, se o Benfica é o melhor clube do mundo, porque é que não ganha a Champions e o campeonato português, fez. <laughs> Imagina, o Benfica é o melhor clube do mundo para os Biffistas, assim como para nós o Porto é o melhor clube do mundo O que sabe fazer? Tira lá, ah não, não faças isso, isso Estamos bem a nível defensivo, a nível defensivo estamos aqui sólidos a Nível ofensivo já tivemos melhores dias but, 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 but. Oh, Passa a bola meu menino, aí abre a perna

Ah, tu homem faz-me sempre a mesma finta deve pensar que a finta até sempre. E vai fazer. Ele, ele corre Ronaldo faz-me sempre o mesmo. What the fuck? Ainda por cima está a fazer a finta para o oxigênio. Para quê? Para quê? Que me fazes sempre a mesma finta. Sai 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 que o jogo ainda falta para acabar e mais uma vitória tenho que fazer. Que fazer falta uma vitória e um jogo apenas. Aí é que falhão. Era no minuto 69, amigos. Era no minuto 69, o sexto. Aí é, mano. O um homem quase me passa a bola. Aí a ele passa-me a bola outra vez. Não era, não era isto que eu queria ter feito, mas erro meu. Ah! Oh. Ia, não corta a bola. ainda afinal, não. Ah, oh, maninha então! Intercepta a, bola no a porta, paga as luzes, vai deitar não Demorou muito, mano. O Ronaldinho está lento. Este raio de 94, pá. Que é bom gol. Bom um gol, E ele agora basava. Esquece, era é, é incrível. Ao minuto 89, sofreu o sétimo gol. Agora chega! Agora não jogo mais! já falta um minuto para acabar. Ia ser é impressionante. E ele vai jogar até ao fim, Joga até ao fim, joga até ao fim pá Não vai marcar gol de honra, não há gol de honra para ninguém pá Dá defesa, primeiro remate Sim, bora Dá lá, bate lá o canto! Bate-me isso! <laughs> Bate-me o canto, meu menino! Porra, nem para o canto tu és rápido, filho! Ah, é, naças! Nem o raio do canto homem sabe bater com velocidade, pá! Ia, que mal jogado! Bom corte pá, sim senhora Daqui a nada marcas corretos, não dá Sendo que eu vou apanhar um adversário difícil por causa disso pá Estou a dar no pacote este marmelo e a seguir vou apanhar um gajo difícil Logo eu que preciso de vencer Ah, eu ia tentar inventar e ia tentar fazer um gol diferente. Mas pronto, olha. Não deu. Não tive criatividade para isso. Dei-lhe Que maravilha. Não entendo, pá. Não sei qual é que foi a vontade do homem de ter-lhe Tudo bem. Joga-se até ao final se desiste. Sim. Mas tipo. Não vale a pena, mano. Não vale a pena. Não é? Isto a mim não me... não me alegra de nada, pá. A -nope é-me indiferente. Se tivesse dado um era igual. quero ver se é o próximo jogo. Isso sim é o que importa. É o jogo decisivo. Vamos embora. Preciso da próxima vitória, meus amigos, para alcançar o patamar rank 4. Obrigado ao Dias e também ao Henrique Calves pelos follows. Beijinho para ambos. Bora, este jogo é o decisivo. Fogo. No último fim de semana estava aqui a lutar para rank 2. <laughs> este fim de semana estou a lutar para rank 4, como as, com as cenas são. é o meu primeiro Foot Champions fiz 7-13. Come... como é que é a tua equipa? Fiz 14-6, na expectativa foi o alisson lhe a Em pegs foram duas portas e roubando Pois é, como eu. Bora. Um adversário fácil. É agora, eizinha Agora dava jeito, alguém fácil. Não, é? não sei porquê. bora no UFC, <laughs> melhor que o futebol que o porto. Um. Decisto fazer Champions O quê? Não me digas que te apanhei aqui. Espera bem que não, mano. Aí eu vou dar show que no último jogo, mano. Fogo, não me digas. Achas que isto pode ser considerado uma remontada? Pá, para quem precisava de fazer o 8-2 nos últimos 10 jogos, né? não é remontada, tipo o ranking em si não é bom, mas pá, vou conseguir fazer se vencer aquilo que podia conseguir, não é mal. Para quem estava 6-4, porra, alguma vez fiz 0-20-0, não, 17 foi máximo. Esta partida é importante, pá, esta partida agora sim é importante. Não, não era para aí, mano. Não posso. Agora tem que dar um try dito. Foda-se, pá. Ah, que sorte! Aí que sorte outra vez! Aí a não acredito! Grande corte, muito bem! Grande corte! Em vez de tentar mexer o guarda-redes, mexi uma defesa e consegui metê-lo lá! Oh, mano, Ronaldinho! Porra, meu! Caraças, pá! Foda-se que burro. Eu também estou a jogar com o Trent Alexander Arnold no meio campo portanto. Peraí, que me deu comissão, Espera um minuto, mano. Ok, já pode. Deu-me comissão aqui na, no queixo. Não entra Benny Edder Fogo que passe tão mal? que passe tão mal, man Foda-se. Puta que pariu, um remato um gol ainda para mais sem ângulo. Não posso perder isto, meu. É que não posso mesmo. Passei a bola passando a mesma. Sorte Felipe Anderson, Felipe Anderson, tem espaço na lateral. Bem, vamos, let's go. O Darwin aqui no Fifa, e neste por acaso até é bom. Tenho de confessar. Ele aqui no Fifa até que é bom, confesso. Ah, esta bola tem que ser minha, caraças. Não sabes passar uma bola, Benny. Tu, Benny, não sabes passar uma mísera bola, pá. Caraças, meu. Não tem força. Não come sopa, não sei, Zé. Esta bola tinha que ser... Tensa, como é que é possível? Não entrar bem? Olha para esta bolinha. Vamos! Não sabes passar, mas sabes marcar. Não sabes passar, mas marcas, mano. Ao menos. Fora de jogo. Só no FIFA. Imagina, ele na vida real também é bom. Agora no FIFA eu tenho uma consideração ainda mais elevada. Ele foi dos avançados que eu mais gostei de jogar. Na vida real, ele não é dos melhores avançados do mundo, como é evidente, né é? Bora. Mano, Benny, fogo, ainda bem que marcaste o gol. gol, senão eu acho que tirava, pá. Não estás a movimentar bem, não estás a passar bem, ainda bem que estás a finalizar, pá. Alguma coisa boa. Ainda bem que estás a finalizar, senão eu acho que tirava. Meteu-vos lá o Itch, pá. Ainda bem que fizeste-me aquele gol, pá. Foda-se, não estás a perceber mais nada, caralho, marcaste-me o gol e ainda não consegui fazer mais nada a ti nesta partida, pá. Raiz, Tenho que fazer mais um mano, ainda nesta primeira parte, tenho que fazer mais um Pá, não para aí a puta da bola Eia, vai para o caralho, ó Porra, que nojo Bruno, a Nuna tem namorado Pá, digam-me vocês, acham? Não sei Vai descansar Inês É meia noite e meia para mim é cedo, para ti também acredito que seja, mas tens dormido bem pouco e tens andado bem cansado. Porra, a raiz parta curto mano. Fui sem ângulo, tentei tapar o, o ângulo, tentei encurtar, mas mesmo assim o gajo marca. Não é mau jogador, até diria que é o melhor adversário que apanhei hoje, para ser sincero. Agora perdi aqueles jogos feito idiota, portanto tem que ganhar este, não há é hipótese. Não é que ele seja mau, mas pronto. Faltam quantos jogos? É o último. Se vencer, vou para rank 4. Se perder, fico rank 5. Portanto, é importante vencer. tem que vencer. Não há outra palavra a não ser vitória no dicionário. Nesta partida. Aí é falta. Vamos! Benny, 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 Benny. Pá, eu só o mantenho por causa disto. Bruno, vim pelo TikTok. Ganda Tomás, como é que é, maninho? Para cima deles. O Benny é bom porque finaliza. Não tem físico, não tem passo, finaliza quando tem hipótese. Tenho que fazer mais um, mano. Senão o gajo ainda me empata isto. Não pode ser. Raísparta. Ah, não pode entrar. Minha é minha, senhor juiz. É minha, isso, senhor juiz. Top. Aí, mano. Aí, filha da Punha. Eu passei e ele não passou, que azia! É nesta altura que me apetece dar um morro no PC. Eu passei a bola, mas o gajo não me passou porque estava a ser ali pressionado. Foda-se, eu passo a -tá e o gajo não. Opa, puta que pariu! Aí mano, fogo! Passa a bola, Zé! Felipe Anderson. Felipe Anderson, bola. Não passa, pá, tá difícil. Não está difícil. <laughs> Cala-se com e Dias. É, pá, foca isso nisto que isto está complicado. Eu marca ele marca, eu marca ele marca, eu marca ele marca, ele marca. É isto. Este é isto que nós temos para hoje. E pá, isso sofre, mano. Que puta de noite, estou a ficar beziado. Bem, o que é que vamos fazer aqui? Sai, Ronaldinho vai entrar o Witch E pá, e vamos assim. Pressionar após perda de bola, corteção rápida. Subir aqui mais dois. Vamos assim. Puta que pariu este jogo, pá. Era quem lhe desse com a puta de um pinheiro no focinho, <laughs> Bruno. Fiz o que, é Aline, e o que achas? Tem uma excelente carta, portanto, acho que fizeste bem. Foi uma boa decisão, uma decisão sensata. É enfiar a puta da equipa toda agora a defender, pá. Deves achar que está a ganho. Estás mais a é todo maluco. Se pensas que vais ganhar isto assim. E vais mesmo, mano, e vais mesmo que a bola não entra! Marca. Foda-se! E passa na mesma, pá, que filho da mãe! E ganha o ressalto. Fogo, man! O gajo parece que tem cola no rei das foteiras. Tem que marcar o gol ali, pá. pá. Mano, isto estás a gozar comigo! Oh pá, este gajo está a gozar comigo! Tem que colar na puta das chuteiras, só pode! Foda-se! Não entra, pá! Aí, a meu, vai meter pausa na tua tia, amigo! Caraças! Tá difícil! Uh, sabes que estás a jogar quanto um inscrito? Não. Oi, Joana, como é que é? Uh, ainda bem que ultimamente tem feito tudo menos ganhar. O que é? ao ah, o Benfica. Eu ia comprar com o Bruno, mas agora não sei. O que Tá complicado, vou entrar, mano. É agora. Foda-se, pá. Não dá. Não entra, meu. Não há meio dela entrar, pá. Não é para isso, imbecil! Foda-se, pá. Perca a bola por correio do joker Meu Deus, é mete-me ali a bola por alma de quem? Vamos para cima deles, equipa. Vou lá Witch! Agora tem que matar o kickoff, pá. Tem que matar o kickoff, meu. Tem que pegar na faca. Isso. Puta que pariu, pá. Mano, tu no próximo fim de semana vais levar o puta de um pau. Nunca mais vais jogar na puta da equipa. Se de uma oba. Filipe Lama é horrível. E ganha um ressalto. Eu não vou perder isto com um ressalto no último minuto. Aí é bem. Quase perdi mesmo. Foda-se. Não fez o ball roll, pá. E vai para aí, Ah, oh, fudeu, pá. Prolongamento. <laughs> Prolongamento, meus amigos. Para cima deles. Bruno, se ganhar, dou 100 euros. Pai, só vai amaldiçoar a partida, meu que eu não tenho sorte. Quer dizer, depende, às vezes tem. Às vezes tem, outras vezes não. Sou do Bruno, eu sou a todo lado. Eu vou <laughs> só para te pegar <laughs> Lindo. Bem, vamos a isso. Prolongamentozão. Vais marcar com o LAM. Duvido, maninho. Duvido, duvido, duvido. Deve ser o pior Foot Champions. A nível de score? Não. Dos último, das últimas semanas é. Mas já fiz pior. Já fiz rank 5. Quer dizer, se perder, faço rank 5. Portanto, já yeah, é o pior. <laughs> Deste mês é o pior também, acho eu. Eu fiz 2-15, 1-17. Portanto, do último mês é o pior. Eu faço 14.

Ai, mano. Uh! Meu Deus. Caraças. Não passou um palito ali. Não consegui meter a bola no mané, pá. Queria aproveitar o último ataque. Queria tentar guardar a bola para fazer o último ataque. Ah e depois não consegui meter ali a bola no mané. Se tivesse conseguido. Mas não deu. Está complicado, amigos. Muito complicated. Minha, eu estou respirando. Mané lá outro lado. de jogo. Já passou. Opa, como é que a bola não entra no Felipe Anderson? Como é que a bola não entra no Felipe Anderson, mano? Sorte! Ganho defesa do Curtoá. Ah, se vai, sorte com o caralho. O um gajo tem sorte, tem as logo a seguir. Devia ter feito o ball roll ou remate. Idiotice da minha parte, ter tentado fazer o passe. Que pariu, foda-se. Falhei o gol e ele marca-me logo a seguir. Um... Quem na marca sofre, eu sei Fogo, mas isto não guardou pá, isto não guardou o raio da tática Estás a brincar comigo, guardou sim Ah oh, pá, puta do pau ah, Oi Camacho, como é que é? Não sei Camacho, não sei mano Mesmo que eu consiga marcar, pênaltis não é comigo Mesmo que eu consiga marcar penaltis não é comigo. Penaltis não é comigo, mano. Ah, foda-se. Vou a penaltis. Vai começar. Para a primeira cobrança. É gol. Aí é bem. Caralho! PÁ! Se o a penalti dou-te uma coisa importante, ok. Duvido que vá ganhar. E uma tipo dentro, man! Oh, mano, e agora meto o nome a ele? É. Vai-te lixar, oh ei, Oh, mano! Oh ei, vai-te lixar, man! Isto é brincadeira. Isto é brincadeira, mano. Fogo, eu meto no meio e defendo-me com as pernas, meto na direita, vai poste. e agora eu meto para a direita ele vai para o meio pá. Os penaltis vão para onde aí quer que vá, pá. Raiz Anda, bora, bora. Ele vai mandar para a esquerda. Ele vai mandar para a esquerda. Ele mandou para a esquerda! Tchau, amor equipa! Sim! Para cima deles! E ele mandou para a esquerda, equipa! Vambora, Zé! Aqui até nos penaltis se ganha, meu! Yes! <laughs> Linda! Ah, até nos penaltis! Receba, pai! <laughs> Ai não! Até peço mentira! Ganhei as últimas duas cobranças nas grandes penalidades! segura te Ah, segura te <laughs> Pá, após pai, mais 10 derrotas seguidas, um gajo vence dois penaltis seguidos! Neste Foot Champions e no último! Siga! Foi pela Inês, mano! A Inês disse que se vencesse não sei o que mais, tal! Esquece! Até meto no ángulo se for é preciso! Que mais? eu não li o teu comentário, mas eu vi que tu. Ok. Eu não li o teu comentário, mas vi que tu disseste que vinhas viver para o Porto. Eu dei sorte, já. Teste sorte, vá lá. E agora o onda andai o pessoal das promessas, já. Enfim, eu não posso é fechar assim a estas horas, pá. É uma da manhã, forra. A ganhar um jogo nos penaltis, probabilidade 0,0001. Yeah. Eu vou jogar no Porto? Não, no futebol Clube do Porto, mas vou para aí jogar, não vou ficar na madeira. A ver para cá? Que coisa linda. Meu primo está maluco, Zé. Como assim? Eu joguei contra o teu primo. <laughs> Vai abrir a porta. Não, não era a porta. Quer dizer, não, é, não era cá. Oi Miguel, como é que é? Bem, bora lá. Onde ando ao 100? Eu acho que o rapaz disse que doava 100 hoje, Mas fosse durante o tempo regulamentar Tipo, durante a partida mais o prolongamento E não com os penaltis incluídos Acho que era por aí Estavas a jogar contra o meu primo <laughs> Pá, um abraço para ele, Fubuski Um abraço para ele Digo-te o que vou-te dar hum, Curioso Bateu na porta, não era a casa é. Quer dizer, era, era aqui próximo não era, não era na minha porta Quer dizer, não era para aqui mas, ia yeah, pá, convém não gritar da maneira como eu gritei, senão a coisa vai se complicar. <laughs> os meus vizinhos, acredito, que não vão gostar da cena. Aliás, os vizinhos não, tipo, só aqui os vizinhos de baixo. Arranjei uma coisa que pode ser algo que me dê dinheiro e estabilidade, então vou aproveitar. faz bem, mano. Bruno, sei é pessoas a ver a um quarto para uma, só demonstra que és um rei e significas muito para muita gente. Eu sei, mano, estamos com 700 viewers à espera para ver as recompensas. Lindo. Acelera que eu quero escolher os jogadores, bora. Deixem-me só agradecer a quem deu sub no canal. Bem, agradecer ao Cabo Verde, Joia, ao JP Pereira e ao Leandro Amaro, pá. Agradecer aos três pelos follows. um beijinho. Bruno, tu no teu penúltimo jogo eu fui contra ti, mas não foi por stream snipe. Ah, tranquilo, mano. Ei, Oggy, agora até me sinto mal contigo, amigo. Peço desculpa por ter-te dito para tu vazares da partida, mas imagina, como tu estava a dar tipo 3, 4, 5, 6... Não havia necessidade de teres ficado até ao fim, mas eu compreendo que, conhecendo-me, queiras ter jogado a partida até ao fim, portanto peço desculpa também, não leves a mal, ok? Só é a mim que não mandas beijo. É assim, já te ensino como é que se faz cross-challenge. Mano, eu sou bem bom no cross por acaso. É o que eu sou melhor. Bem, deixem-me só remover isto. Uh, a cena do Food Champions, fiz 14 wins. Pá, tá, 14 wins. E vamos então abrir as piques, amigos. Vamos então abrir as piques. Olha, vem cancelo. Eu vou-vos dar a oportunidade de escolher. Quem é que vocês querem que eu abra primeiro? A pique da esquerda ou a pique da direita? E como estamos com 700 viewers, pergunto-vos. Será que é fazível chegarmos aos 700 likes antes de abrir as piques? O que é que me dizem? Eu acho que sim, sinceramente. Hum? Azar nos penaltis, sorte nas piques. Pá, neste caso, espero que seja sorte nas piques e sorte nos penaltis. Né? Até porque eu os venci. Deixem-me fazer uma coisa muito importante antes de abrir os piques. Obrigado ao Manuel Moraes e também ao Leandro Silva pelos follows. Malta, vamos ver a vela. Em nome é do Pátria, do Fim e do Espírito e Santo. E... Pá. A vela da sorte, amigos. Temos que ver aqui a vela da sorte. E agora vão-me sair boas cartas. A vela da sorte. Uh, ora bem. Deixem-me só checar aquela pick que vocês querem que eu abra em primeiro. Se é a pick número 1 um ou a pick número 2. Deixem-me escolher. Força. 1 um ou 2. O, o chat, neste caso a maioria do chat, pede a pick número 2. Portanto. Entrar com o pé direito. Ok. Temos aqui 4 uh, totes das 5 melhores ligas 91. São 2 piques. E para além disso, ainda tem um Pactim of the no vt 91. Portanto. Pá, embora. Escolher os jogadores. Mas isso vais ter que escolher os melhores Inês Porque imagina, aqueles jogadores Eu posso jogar com eles de forma momentânea, temporário Aqui não pá, aqui eu vou ficar com eles Portanto de sair um bom ter que sacá-los senão estou entalado Achas que o Darwin não foi bem defendido? Acho Bem, sem mais demoras, vamos abrir as piques Primeira pique Em 3, 2, 1 Bora já tenho o Trent Alexander Arnold, temos o Bruno Fernandes, o Lafon e o Diaby. Já saquei o Diaby, já saquei também o Lafon, mas não o acho. E temos aqui Bruno Fernandes. O que é que me dizem? Escolha o Bruno. Ok, vamos para o Bruno. É o L, eu sei, eu sei que é uma L, eu sei que é uma L, mas pronto. Temos ainda uma pique. Eu poderia ter escolhido o Lafon unicamente pelo rating. Pá, o Diabo nunca escolheria, porque pronto, já o tive e tal. Ah, poderia ter ido o Paulo Afon pelo rating, mas temos aqui o Bruno Fernandes, é Tuga, que também não é mau. Né? Abraço aí para o Ruben, como é que é, mano? Tudo bem? Bora, vamos à última pique. Última pique, a ver se dá sorte. Será que é agora que vamos ter algo verdadeiramente bom? Já tivemos um Tuga que foi o Bruno Fernandes, poderíamos ter outro, poderíamos ter Ronaldo, Rafael e até Félix. Em 3, 2, 1. aí, mano. Eu não tenho sorte. Mano, eu faço rank 3, sai-me uma miséria. Faço rank 2, aliás. Faço rank 4, sai-me uma miséria. Independentemente do rank que eu faça, independentemente do FUT Champions correr bem ou mal. É sempre uma miséria, mano. Mano, não. É sempre uma miséria. O Noier. Não sei. Enfim, olha o que é. Vamos agora aos packs. Pode ser que eu tenha melhor sorte no pack Team of the Season. Já sacaste mané? Sim, eu estou a falar destas últimas pixels mais recentes. O mané já foi há um bom, bom, bom tempo, mano. O mané já foi há um bom, bom tempo. Entretanto, já fiz mais uma data de fut Champions e nada. Zero. Ok, mais um objetivozinho. Oi, Ruben, como é que é? Ok, vamos abrir o preview, pode ser que o preview me dê sorte, foi bom, nem por isso, nem por isso bebê. Diz que embarreis 3 vezes vai-te calhar um gano de jogador, que embarreis, que embarreis, que embarreis, <laughs> pode ser que dê sorte. Imaginem, nós temos agora um pack de jogadores raros jumbo, é um pack que vale 100k, 24 Items, neste caso todos os jogadores, todos os todos, todos raros e temos aqui um pack Ultimate que vale 125k, pá e ainda temos o pack com 3 totis totis não, quem me dera totes, vamos começar pelo pack mais baratucho, o pack de 100k Ah, Chesney, é o walkout. Desta vez não dei sorte. Não és tu, Inês? Se tivesse aqui, esquece. Acabas-me o Ronaldo, mas estes packs. Estes packs, não, estes picks não têm dado muita sorte. Mas também não foi mal, pode ser sincero. Tem de vir o cancelo. Pode vir naquele de 3. Pode vir ainda. Sim, David, já fiz o SVC diário, mano. Já fiz o SPC diário. 2 walkouts, não é mau. Dois walkouts não é mau. Vamos ao pack ultimate. Temos aqui um pack de 125 mil coins. Vai aos FIFA Points aliciar aí. Ok. Será que isto vai dar sorte? Quem okay, mais outro Walkout Gold? Mané. Mané. Sádio Mané. Porquê que o Sadimané Mané anunciou enquanto Team of the Season? Acho que a Inês devia abrir o próximo pack. Se tivesse aqui abria, com todo o gosto. Se tivesse aqui abria, com todo o gosto. Porquê é que não sei o Team of the Season? Chess está a caro por causa do SBC do End of, of a New Era. Tenho que ver. Quarto eu abro. Deal. Calma. Obrigado Miguel. Os tots já não estão em packs. E depois não, mano. Depois não. Os tots já não estão em packs. Apenas naquele pack é que me podem ser. Já nem sequer me lembrava. Caraças Já nem sequer me lembrava. Não me lembrava. Bem, temos aqui o último pack. Se chegarmos agora aos 800 likes na live, eu abro o pack normal, sem fazer Stat clique Clica apenas no botãozinho e abro o pack normal. Se não, vamos fazer Stat Muita gente gosta da Stat ah, outros nem tanto. Ainda assim, 800 likes, coisa que é fazível, tendo em conta que estamos com 700 viewers, e abro o pack normal. Vem Donatello, faz Stat Lá está, há muita gente aí no chat que gosta da Stat Abre, mas é isso, dizem Inês. Eia bem, até tenho medo, a miúda. Porra, ela está agressiva. Imagina que, né? que ela estava aqui e ele era puta de chinelada que me fodia. <laughs> Estamos quase nos 800. Eu vou fazer normal. Eu vou abrir o pack normal. Como é que é o orgulho Está é Tudo bem, mano. digam me só: uh, quem é que vocês acham que eu vou aqui sacar? Que calor. É mesmo Gui? Quem é que vocês acham que eu vou aqui sacar? Mandem só uma predict antes de abrir o pack Só para ver o que é que fica mais próximo O que é a liga menor? Eu? Não sei, não sei o que é a liga menor, to be honest Não faço a menor ideia Eu vou abrir o pack de forma normal, mano Há muita gente que me chateia sempre para fazer stats BBL Eu vou abrir normal Não me apetece fazer stats por acaso Vamos abri-lo então normal Tens sorte que eu não tenho chinelos, amém Graças a Deus a Cunha. cola a Cunha. Cheirinha benzimada de 98. Há quem diga TRE, KDB, PAINU, KUNKU, Guinduzi. Vai sacar com mais totes. Ok, temos aqui algumas opções. Vamos abrir agora o pack. Em 3, 2, 1. Abrir. Mano, a Inês está desde o início a dizer que eu vou sacar o cancelo. Não acredito. A Miúda está desde o início a dizer que eu vou sacar o cancelo. Como é que é possível? Como é que é possível? What the heck? Eia, mano. É uma win, é uma win, 300k mais coisa menos coisa, é, é uma win, é, é um bom TOTS E tem 95 de overall, portanto ainda me, deixa, ainda me deixa margem de sacar aqui algo interessante Eu pensei que fosse o Ronaldo, mas lá está, nunca na vida seria Não é mau mano, Zá e Ganduzi, Ganduzi, não é mau 400 não, 350, lá está. Mais 200, 500. Não está mal, mano. Não está mal. Fizemos 600 mil. Não é mal, muito bom. Fizemos 600k neste pack. Eu diria que é excelente. Foram as minhas melhores recompensas. Lá está. Mano, eu quando faço piores ranks. Eu fiz rank 3, fiquei uma vitória de rank 2. Fiz 100k, fiz 100 mil coins. Em quase rank 2, em rank 4 fiz 600 mil coins. Só para vocês verem a diferença. Eu vou vender. Eu disse que te ia vir o cancelo. Não sei como é que acertaste. Muito sinceramente, não sei como é que acertaste. L. Não, é tudo menos L, mano. Foram umas recompensas fantásticas. Foram umas recompensas fantásticas. As pics foram um bocadinho fracas, mas o resto foi excelente. E ainda tenho KDB, mano, ainda tenho KDB para vender, portanto. Ok, tenho 81 duplicados, vou mandar tudo para a lista. Mano, eu tenho KDB, eu tenho um milhão, eu tenho aqui um milhão. KDB mais cancelo mais AA dá um milhão. Portanto, eu vou ficar com um milhão e meio no clube para investir na equipa. Se vender o Marquinhos, ficam dois milhões nós temos aqui muitas coins para amanhã fazer equipa para o próximo Champions né eu não vou fazer la hoje mas vou deixar para amanhã vou vender a moto entretanto se tivesse ido aí no pack era melhor não porque ela ficaria no PC no PC não há é. Pá, complicado. muito bom ainda está na tua peida estás com sorte já? tipo sorte vais fazer o draft não, tem que acabar o draft, mano. Eu ainda não o joguei. Com o Guido, eu vou substituir muito provavelmente o Marquinhos. Vou vender o Marquinhos, que vale meio milhão. Vou substituir o Filipe Lame e o Trent Alexander Arnold. Portanto, com o Guido, que eu consegui hoje somar, eu vou mudar o meio campo e a defesa. E não sei até que ponto também não muda o ataque. Portanto, na live da amanhã vamos, a bem dizer, moldar a equipa para o próximo Foot Champions. Vamos ter cerca de 1 um milhão e meio a 2 milhões. Vamos ter aqui cerca de 2 milhões de coins para melhorar a equipa. Então conto convosco. Agora, vou acabar o draft. Tenho um draft para acabar. Tenho um draft para acabar. O Marquinhos vale 254. Quando eu vi ele valia mais. Valia tipo 300 e tal ou até 400. A minha Copa Ozebio 91 está a 600k. Olha, se calhar. Podes-me dizer show chama mano Continuação Tens uma coisa para acabar e outra para fazer Sim eu vou acabar unicamente para poder fazer o outro senão nem sequer o jogava Mas eu vou acabar o draft só para te poder escolher os jogadores Ó oh, Daniel Olha aí pá que despoteira é este, leva já o meu capçado Bora, homem de bem fica lá mano Ei, é um sub! Este gajo é um sub! Este gajo é um sub meu! Joguei com ele! Este gajo é um subzão meu, pá! Já nem me lembro quais eram as alterações que eu ia fazer! Eu acho que eram estas! Eu acho que eram estas as alterações que eu ia fazer! Já não me recordo! Que as do David Carmo! É um excelente jogador. É um excelente jogador, mas pelo preço que o, com o Braga pede, pá, não é fazível. Dor de cotovelo que até senta aqui em Lisboa. De quem? Eu não sei se o rapaz está no chat, depois tenho curiosidade em saber. Eu acho que ele é um sub, já joguei contra ele algumas vezes, não muitas. Félix Tot está a 450. Ias pôr o Messi e o Rafa? O Rafa acho que não, pelo menos não está no banco. Mas que ia pôr o Messi e ia. Eu já o meti. Agora é uma questão dele de entrar. Sapa. Então, um gajo joga Foot Champions 10 jogos e ainda vem jogar Draft Depois de também já ter feito um amigável Se perder o Draft agora não me importo até Tenho uma boa equipa, não sei o que não sei o que mais Mas depois tanto, neste game me importo Já fiz umas boas coins, portanto 15 mil coins para o também não é assim Tão estressante Ainda para mais Tenho o Eusebio, se não é é ter o Eusebio Jogar com o Eusebio Prime Moments é sempre bacanito Jogar com o Eusebio Prime Moments é sempre fixe está é ele, mano. Pantera negra. Quero tirar o máximo proveito possível aqui do Eusebio. Aí o Eusebio pensava que tinha mais físico. Afinal, não. E aí mano. Ainda bem que fiquei com a bola. aqui erro. E aí mano. posso e Aí Isto de está a falar mais alto. Uh, do Cancelzá e Guendouzi, qual estás a pensar pôr na equipa? Nenhum, provavelmente vou vender os 3 Se não vender o Guendouzi, fico com ele para PCs, mas em princípio devo vender os 3 Pó tu ganhas, não sei, mas também não estou preocupado mano, lá está O rapaz é meu sub, joga bem, também já me deu uma vitória, estou um bocadinho cansado Queria tirar proveito do Eusébio, tem uma excelente carta, se não ganhar também não é por aí, não é, também não é por aí. Yeah, não entrou. Este esquema tático eu não curto nada pá, não meceu nenhum esquema tático do jeito, infelizmente. Pá, bem tentei. Ui! Ui! Só tenho um gajo aqui no meio campo pá, isto a nível defensivo vai ser via verde. Não estou habituado a jogar apenas com o médio atrás pá. Não. Normalmente tenho dois. E aí, mano, vou mamar outro bom hmm. Passa aí, pá. Não me também a dar com esta tática, zé. Pô, bem a equipa não é má, não é que não me estou a dar com isto, GG, eu vou dar a vitória, pá, vamos fazer o draft, o seguinte, não é por aí, não me estou a dar com a tática, o rapaz também jogou bem, portanto... Mano, quantos moderadores é que eu tenho na live? Só para retificar uma ceninha. Vais fazer mais quanto tempo em live? Vou fazer mais um draft e eu vou dar pano ao Miguel. Pá, só vou perguntar se algum moderador me dá pano por mim ou se tem que ir eu ao chat. É só essa a questão. Pá, o Miguel, pronto, já não tem aulas de tudo o meio às segundas-feiras, já pode ficar até mais tarde. O que é que sabe fazer? Pá, o puto, né? acabou o infantário e agora está de férias. Miguel, pá, eu sei, os teus pais já devem estar a dormida, mas se queres chatear alguém, certamente não é a mim, porque eu não sou nem é o teu pai, pá, não tenho que te aturar. Portanto, não tenho mods no chat? é, fogo. É uma da manhã, não é assim tão tarde, com 300 e tal pessoas, fogo. Não tenho um mod aí desse lado? Eu provavelmente tenho, mas o, o pessoal deve estar a jogar assim. GG, foi que eu também. Bom jogo, Lionel. Bom jogo. Lá está, e tu, eu já joguei com a e tu na altura até me deste a win. Pá, eu não, eu não me adaptei a este esquema tático, estava a jogar melhor. Também estou um bocadinho cansado, portanto. Pá, boa partida, mano. Boa vitória. E agora há que ganhar o draft, não né? Agora há que ganhar o draft. Ok. Dá moda à Inês. A Inês, quando comentar depois, olha o mod. O que é ser mod? Espera aí. Deixa-me meter também o Camacho, eu conheço o rapaz, portanto. Fiz ficha a fazer um Bersam comigo. Mano, jogas na PS, é. Estou a jogar no PC, mesmo que eu quisesse. Não iria dar. Ah, imagina, ser moderadora permite a pessoa gerir o chat. Estão a ver? A pessoa em si pode gerir o chat. Tipo, banir, entre outras coisas. Oi, Miguel, como é que é? Está tudo bem? Está, está tudo. Bora, temos três packs. Eu duvido que faça cara aqui alguma coisa. Vais fazer o SPC do Kelly? Talvez, talvez sim, talvez não. Ainda não sei. Pá, ele tem uma boa carta, mas não sei como é que o colocaria na minha equipa, ao nível das químicas. Mas é uma hipótese. É uma hipótese. É uma hipótese. Tinha acabado de fechar a live para jogar o meu draft e a paint. Sim, já tinha dado algum tempo tranquilo. Vou continuar. Depois manda-me ali a pick com a win. Eu não vou fazer nada disso. Ainda faço alguma coisa má. Sim, de qualquer das maneiras eu ia estar mal -me mesma. Tu podes agora usufruir os benefícios em moderador ou não. Isso aí é contigo, mas eu já te ia dar. Pá, aí também tenho que dar ao TINês. Portanto, espera aí. Eu dou sempre a malta que conheço. Calma, um minuto. Ok. Espera aí, não é isto que eu devia ter feito. Ok. Vamos. Uh, o Bruno está-se a as Inês Não é isso, mano, eu também dei ao Camacho eu dou sempre moda à malta que eu conheço Há moderadores que aparecem apenas de vez em quando Que é apenas por serem meus amigos, estão a ver Esse aí, é lógico uh, Como estar a acompanhado desde o teu modo de carreira Com o Porto no FIFA Coisa linda, Zé Já vem há algum tempo Ok, temos dois packs Eu duvido que vá sacar aqui alguma coisa de jeito But, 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 but no. não tens fome Por acaso não Porquê? Ah oh, mano, eu comi uma francinha às 4 da tarde Comi uma francesinha às 4 da tarde, como é que é possível ter fome? Depois ainda jantei, tipo, não Não tenho Rip. Capou é Ok Fiz o 83 vezes 25 com trocas de, de, de icon é e é spinazola mais ou menos, vamos tomar puta para a semana que estou no Porto, depois vamos nessa para a semana. É o São João, tu vais fazer alguma coisa aí? Eu ainda não sei o que é que vou fazer para ser sincero, mas que é? Tu vais estar no fim de semana ou depois? Calma, fiquei à toa com o que é? Vais avaliar equipas já é um bocado tarde, mano? Provavelmente não. Vou fazer apenas um draft. A Inês vai escolher os jogadores, vou guardar o draft para amanhã, pá, porque hoje já não me apetece jogar muito. Um, Avaliar equipas, se calhar faço amanhã. Amanhã tenho que formular a minha equipa para o Foot Champions. Tenho algumas coins para fazer a equipa. Se calhar faço isso, o draft e avaliar equipas. Portanto, vamos deixar isso para amanhã. Bora, relativamente ao draft. Vamos ver que sorte é que a Inês vai ter aqui nos jogadores. Fábio Vieira, overrated. Sim Tiago, és tu que és melhor. És tu ou os jogadores que tu achas que são realmente bons, que são melhores. Vou ver a casa e tal, o apartamento e para ficar para o Sanjo. Bom, tá Ficas para uma boa altura. Ok, 4, 2, 3, 1. Eu vou escolher o 4, 3, 3 defensivo por causa da química. Eu gosto mais do 4, 2, 3, 1, mas eu acho que. E este é melhor para a química. Força. Temos Barelha, Salah, Papo, Alessandrini e Ziyech. Curioso para ver que equipa é que Inês vai conseguir fazer com estes jogadores todos. Ok, Salah. Começamos com o Mohamed Salah. Achas que o Porto fez bem em vender o Vitinha? Não. Ah, isto agora é uma ditadura para nós Benfiquistas. Oh, okay, Kurtz, poupa-me! Eu tenho mais moderadores Benfiquistas do que Sportingistas e Portistas juntos, provavelmente. Tenho imensa moto do Benfica, que é mod, Aí, mano, já sei que é que vai ser aqui. Soares, Jonathan, David, André André Silva, Griezmann e Gomes. Saquei na pick, moment, Cantona, Blanc, Henry. Escolhi Cantona. Escolheste Cantona em vez de Henri? Eu não sei até que ponto o Henri não seja melhor. Eu prefiro Cantona, mas o Henri... não sei. Soares. Mano, ela gosta bem do Soares, aparentemente. Ok, aqui temos Rafael Leão, Oyarzabal, Darwin, Grealish e Ati. Potes amigáveis online, amanhã mano. Eu já dei uma win aqui no draft porque não me apetece jogar, já fiz todos os jogos. Rafa! Ah, o Rafael Leão. Até fiquei tipo. <laughs> Quem? Já abrite as recompensas? Já Próximo Vereti loca a teloniaca lá. Que trio? E a yeah, Soares ali abraço para o Brasil, Letícia. Beijinho. Oniaka. Que é dá química com o Salá, portanto não é mau. Uh, no concurso, Kimich, Suzek, Nightland, Nils e Nedidi. Not bad. Calma. Tenho que ver as mais recentes subscrições. Ok, acho que já atualizei isso. Acho que sim. Xuamni. Ok, tínhamos o Kimich, mas também não é mau. Médio Centro Marcos Llorente Van den Buman Cantier João Paulo e Milikovic Savic Thank you, the legacy Are you from Great Britain? If you are, mate, we have big hug from Portugal to you Ok, da química. A miúda aqui é o nível das químicas, segura-te. Agora, Alaba, Nedica, Gomes, Ruban Dias e Guinter. Olha ali. O Rambo Dias. segura-te. Mas eu não vou jogar com o Soares, David. Eu vou tirar o Soares. Abraço, Daniel. Ruban! E salta Ruban, e salta Ruban, alé. E ainda dizem que ela é anti Tommy Bastoni, Denier, De e Guinter. Oh, como é que é, Miguel? Tudo bem, bebê? Há uns anos que não te via. Desde a última vez que fui ao WhatsApp. Bolo, estás-me a chamar de gordo? Denier. Uh, I'm from the United States of America, Miami. Oh, ok. I... I have an American accent, not British accent, so my accent is, isn't fancy like the British one. We heard from USA in this case. Alright, Miguel. What's e up, man? Here's Cancel. Luxor, Aquinha, Sergio Gomez, Guerrero e Torres. Oi, Letícia. Eu já tinha dito olá para o Brasil. Por acaso já tinha dito olá. Eu já vou alterar as químicas, isso. A Cunha! Ei, é credo. A tal K. Hector Mukiali Johnny. Uh, you like NBA? Uh, I'm not a fan of basketball. Here in Portugal, we don't have uh, a big experience. We aren't so good, like in the USA, for example. I don't like very much, but I know that is a big sport. Uh, yeah. O que tens deixado da carta do Anderson? Não tenho conseguido fazer muito com ela. Ela não escolheu o Johnny para a Química, rip. Tenho que trocar ali com o Denier. Oi, Cibo, como é que é? Aqui, Oshoa, Lederma, Ruli, Rui Silva ou Rabecki. E há 300 pessoas a ver a live ao 1 da manhã. É fantástico. Nós vamos aquele bump ali com o último jogo do Food Champions. Tanto que até o meu vizinho provavelmente se irritou comigo. Né? Qualquer dia vem cá um me com um pau. Foda-se. Mas também é que foi minha, é um gajo. Ali a festejar como se não tivesse acabado. Okay. Rui Silva. Ok, dá química assim, assim dá química. Vamos. Ok, what's your favorite club in the world? Uh, I'm a FC Porto fan, mate. I like uh, Bayern Munich, but I'm a FC Porto fan, here in Portugal. The biggest club in Portugal. Sim! Odriazola, <laughs> Robertson, Quadrado, screen e Cundia. E eu ia dizer que precisava de um lateral da Prem. Será que ela vai escolher? Yes! Sintonia, Sintonia. Namush. Aqui temos Trimel, Aspilicueta, Gunther, Gabriel Paulista e Johnny. Benfica, the best club in the world. Bruno, estou aqui mais uma vez, mas não tão feliz porque hoje tive uma perda. Quem? Aspilicueta. Ok. Not bad. Agora temos Wirtz, Chalonoglu, Azard. Temos também Pritchard e Atibuya. Acho que o Neres é uma boa contratação para o Benfica. Sem dúvida. Já disse isto várias vezes. Wits, ok. Eu acho que o Neres é um excelente substituto para o Everton. Muito sinceramente. Mostra como vai ficar a equipa. Calma. Ainda estou a ver, não toca a químicas e afins. Uh, Junes, Rod, Harrison, Redmond e Vitual. Não estamos a ter sorte, pá. Não estamos a ter muitas boas cartas. Uh, Bayern Munich is a very good club. My favorite club is Chelsea. Do we watch football, in this case soccer? I prefer calling it football in the USA. In the USA, <coughs> in the USA we have basketball. Baseball, football isn't so developed like uh, the other sports, but do you watch or do you like the USA teams? É yeah, mano, parem de me spamar essas merdas de Benfica aí nos chats, é. David Neres é praticamente Benfica, eu sei. Não é. minha mãe chegou casa que acha do Kelly é na SPC? Bom SPC. Felipe Anderson ou em Opa, eu ia pôr em Simé, porque agora, até agora não consegui tirar muito proveito do Felipe Anderson. Redmond. Ok. Redmond. Sempre a tá química, não é a melhor opção, mas. Ok. I really like both football and basketball. Ok. Benzema, Lewandowski, Messi, Adam Traoré e Sterling. Temos aqui um. Um lote. De, de muitos bons jogadores e o Messi, só porque sim. Ok, esta carta do Messi é excelente. Portanto, não digo que não também. Olha, e da Química, ainda por cima, nem sequer estava a ver isso. A miúda esquece, fantástica. Aqui no que toca, SPCs. Agora temos a Sheapong, Everton, Seblinha, Bodigia, Kramer e Alex Berenguer. Não precisam estar e a mostrar tanto pelo Clube de Portugal. I can't believe are the Best Sports. Achei a Punk. Aqui temos Davis, Ito, Stindl, Nekunko e Danilo. In the United States, my club is the LA, LA Galaxy, the best club in America. I don't know if you know, but Porto has a player called Nanu. Uh, he played this season, the first half, I think. Then he was sold to an American club. I don't remember which was, but yeah. A no cunco. I don't to escolher from Benfica. Tripeira. Bannaby Saka, Andano Alexander Arnold, Guerreiro e Carvajal. Já sei que ela vai escolher o Guerreiro. Arnold. Aí, nem sequer tinha reparado que o Arnold estava aqui. Ahn... Uh... Ok, melhora a química, mas não vou fazê-lo. Já escolheste o Ruben? É verdade, é um ex-Lampião. Martínez, Rorty, Alba, Visca, Guerreiro e Tati, é agora que vem o Guerreiro. O Ruben está no City e não no Benfica. Ok, fair enough. Aqui vai ser o Guerreiro. Que acha do Vítor de Guimarães, tem desiludido mano. Tenho desiludido época após época. Acho que com a equipa que tem e para o clube que é, mereciam mais a nível de tabela classificativa. Guerreiro, porque é da minha família. Família Guerreiro. Nano came to Dallas. É, yeah. Dallas é. FC Dallas, em se case é isso. Dambelé, Mares, Chal Chelsea. Não, Chiesa e Tadic Aqui provavelmente acho que ela vai escolher o Deli. Maybe Deli Mares, ok, é uma win para Barbie e tal É uma win Pedro Neto Kiko Feménia Kevin Rodrigues Larim. e Cora este estava bem é mau faz outro, não consigo. Teria de jogar este hoje, não me apetece. Tenho que o deixar para amanhã. Mas amanhã posso fazer outro se quiseres. Pedro, ok. Toda a gente curta o Pedro Neto. Falta uma posição, e não acho que esteja assim tão tá mal quanto isso. To be fair. You speak English very well. Thank you mate. Uh, I learned English since I was very young, in the college, here in Portugal. But I don't have classes at a few years like uh, four years I think. Yeah. I watch series, listen to music. But I don't uh, practice a lot, to be fair. But thank you. I enjoyed that compliment. Guaita. Uh, Okay. Não há muito mais que eu possa fazer. Não há muito mais que eu possa fazer. Uh, o Bruno é poliglota. <laughs> Ganda poliglota mano. Só vai é poliglota. Mas aquele é offline, imagina. Pá, eu não, eu não vou jogar nunca. Como é offline, não, não tem muita piada, estás a ver? Pois o Rafael não dá para colocar o de início. A liga dele não me permite. That's really good. That's really good. Congratulations. Thank you, mate. Imagine. English is the universal language. So, yeah, it's important to everyone know how to speak. If you travel to France, for example, and you don't speak French, French, in this case, you can also speak English. Everyone understands. Então joga e não jogues. Entras e sai. Mas estou a dar 15 mil cães à polícia, vem dizer. Imagina, posso fazer o draft offline e quarta-feira jogas tu. É? Se quiseres, pá, jogas o draft. Tem um... Três... Ah, isto aqui é o Conceição. Se metesse o Redmond e depois o Arnold a pata lança, ok. Vamos fazer mais um draft. Eu estou online. Não vai ser para eu jogar, ela depois joga. Aquela quarta-feira vem cá, portanto. Sérgio, ya. Yeah. Conceição, faz o Porto campeão. Mano, eu não consigo parar de ser aqui. Ah, oh, então o problema é teu. O que é que é suposto a fazer? Pá, Chet, que dificuldade é que eu ponho aqui para ela jogar? Principiante, amador, semi-profissional. -pro, Imagina, tu sabes os controles, Inês? Sabes? Né? Qual controlo pede o quê? <laughs> Qual é a qualidade que queres que eu coloque? Vê lá, põe-me isso fácil. Ok, eu vou meter isto. Principiante. Ó, oh, mano, tem que ser. Não vou, eu só sei passar e correr. Ok, passar e correr. Pá, aqui um amador, talvez. Tens pouca experiência a jogar FIFA? Não tens experiência. Ó, pá, isto não tens experiência, né? There is some city that speak, speaks English. Here in Portugal, imagine. Uh, we, sp we spoke English with uh, foreign people. Here we speak Portuguese. It's the mother tongue basically. Bem, eu vou colocar a principiante. É para ela jogar, pá. Why not? Não faz muita diferença. OK, começamos bem. Como é partir, pá. Vamos fazer aqui uma equipa -ça. Vamos fazer aqui uma equipa passa. Porque é que estás a falar inglês? Pá, porque o gajo é inglês, mano. É, Mas ele tá estava a falar inglês. Acredito que é inglês. A Demi de de desenho Geraldo Moreno e Correia. Tenho quase a certeza que ela vai para o Dibala. Oi, Gui, como é que é? Dibala. O que é que eu disse? Ei, este começou bem bem. Rafael, Dion, Terrier, Grealish, Enzo, Anzufati e Vilopes. Rafa. Isto começou bem bem. um trio de ataque fenomenal. Deve ser por ter off. Kimich, Rice, Adams, Tram, Nick, SC. Achas podia tentar calhar contigo no draft? Poder podes, mas não hoje que eu não vou jogar. In Portugal I like Porto, but I don't follow Portuguese football much. You have a good taste, mate. You have very good taste. Isto está é? Spinazzola Esquece. Spinazola 95. Limer, Adams, Alvarez, Chuamni e Spinazzola. Está bem bom. Yeah. Pá, o gajo não é verdadeiramente inglês. Mas. Whatever. Eu não me importo estar aqui a exercitar o inglês. Mano, o Dravo está bem bom. O Dravo está mesmo muito bom. Sair aqui um Icon, esquece. a yeah. Diong Modric, Gundoga, Ken e KDB. Ken não, Ken. Ken. Nem sei. o Dravo está bem bom. Isto com um jeitinho ainda vai ser um 195. Isto com um jeitinho ainda vai ser um 195. KDB. Aqui temos Conatene Dica, Evans, Cody e Smalling. Piorou um bocadito, mas. que sono conate com essa? precisávamos de uns icons screenear remanage com derrubar neveus e deli mano eu já acabei Foot champions Eu já acabei o Champions, é. Eh. Oh, o salvo. Caramba. Caramba, se não vamos outra vez para o spam, é. Case, Caninear. Sempre dá a química aqui do lado esquerdo. Um jogador da série A fecharia a química. Hmm. Taylor, Rabi Galan, Corrnia, Pedro Rebojo e Kevin Rodrigues. Pode dar a bana e bem Okay. rebões. Na direita temos Lazari, Capa, Hector, Bellerin, Mukiali, Cash. Visto o que saiu sobre o Ivanilson, vi, fiquei contente. Fiquei contente, porque talvez o Porto consiga poupar o Vitinha. E é uma excelente quantia de dinheiro para o Ivanilson. Sem dúvida, Lazari. Não dá química. Isto aqui ao é nível daqui química que que está mais parado. O que é do Filipe e do Filipe Anderson? São dois bons jogadores. Pá, eu faria um dos SPCs, aliás eu já fiz um e se calhar faço foto. Não me estou a adaptar é com o Filipe Anderson, mas já disseste aquela cena da foto. Aí eu, tenho... eu vou dizer no fim É para diminuir o overall Guilherme. Imagina dizem que se apanham a mais fracos fazendo, não sei eu acho que não, mas tenho esse vício em fazê-lo. Manhã. Ok. Da química. Com almoço até. Ok, aqui temos Kyle Walker, Jonathan David, Sané, Pedro e. Noakaweme. Walker. Daria ali uma químicazinha. Um Walker. Perfeito. Tenho que mudar o KDB para ali. Sterling, Anzufati, Saudá, Adama Traorei e Ferran Torres. Já fizeste o Chialini. É o melhor central do jogo, na tua opinião? Melhor central, não sei. Pá, tens várias opções de qualidade. Mas parece-me ter efetivamente uma boa carta. Delofio, Tapia, Rodrigues, Torreira e Grifo. Que nem sei. Talvez Torreira. Sim, sim. Eu também gosto do Ivanilson. Mas por 70 milhões é vender. 70 milhões pelo Ivanilson, nem é vender. Pá, por muito que eu goste dele, é uma quantia excelente para aquilo que ele fez. Eu venderia, pá, e tentaria ficar com o Vitinha. É um negócio muito mais rentável. Ok, vamos fazer isto, meter isto assim. Ok, já estamos praticamente full química. Pá, está aqui um draft até relativamente sólido. Temos aqui Bergis, Azard, Milha, Susek e Guardado. No 85 mais dos objetivos, está aqui é um BAP 91. É uma win. Até que é uma win. Imaginem Vanille, ser mais caro, mais caro que o Fábio Vieira. Pois. Se fosse o Fábio Silva, seria normal. Quanto ao Fábio Vieira. Que é mais estranho. Aqui temos Coleman. Biraghi Soares Caldara e Van Arnold Dois Jogadores Biraghi Ok aumenta a química se não estão em erro, exatamente Está sólido. Camará, Thomas, Rossi, Marcano e Ivan Arnold. Segunda vez de seguida. Segunda vez de seguida. Marcano. é bem, escolheste o Marcano. Eu acho que nem os esportistas gostam verdadeiramente do Marcano. Aqui vai ser guarda-redes. Pacheco, Trap, Ramsdale, Ortega e Nupal. Yeah. Eu nunca fui muito adepto do Fábio Silva. Imaginei. Eu gostava do Fábio Silva na formação, mas desde que ele saiu lá, nunca fui assim muito adepto dele. Portanto. Ok. Aqui o Trap. Oh, trap. Uh, acreditas na transferência Lewandowski de Bernardo Silva para o Barça? Lewandowski acredito mas agora Bernardo não. São botzinhas, tipo. São quantas fakes? É um bocado irrelevante. Aqui temos Fred, Boriju, Lewandowski, Hernandez e Adama. Tens alguma dica de como matar um mosquito? Aí, yeah, a mano, isso é fedido. Eu acho que é mais fácil matar um leão do que um mosquito. Porque primeiro que o consigas tirar a tosse... Pior ainda é uma melga, mano. Credo é a chinelada, mano, é chinolada básica. Lewi. OK, o draft por agora está um 190. Zac Zacaria, Mason Mount, of Cells, Rocha e Paulo Torres. Este aqui é simples, é um Mason Mount. Com o Fábio Silva a ser por 35 milhões, não consigo acreditar que vamos vender o Ivanilson por 60 ou 70. Fábio se você por 40, que não foi pior. monte Pois está feito. É, fica melhor assim. O Rafael e eu não ficar a 10, mas por enquanto vamos manter assim, só para ver. Trent Alexander-Arnold, Insigne, Ziek, Gwellish e Tadic. Isto não é que o Marcao não voltou para nada, se ele voltasse para fazer alguma coisa, a realidade é que ele voltou para nada. totalmente. Insigne. Ok, faltam dois. Sommer, Rashford, Donnarumma, Hernandez e Di Maria. Bem, assim é da minha altura, vê a altura dele. Ih, o gajo é um abaixo. <laughs> Abraço, Tiago. Desliga. Not bad, Lionel. Not bad, man. Hernández. Imagina. Nos meus últimos 5 drafts, ganhei 3 seguidos. Um basei nas meias finais sem jogar a partida porque o gajo deu-me stream sniper e fiquei fodido. Eu já sabia que ele era, nem sequer joguei um minuto. E este? Que aumenta. Aumenta, mas. Hmm. Isn't worth it. O ensino tem 1,68. Sério, então é mais alto. Mares Cancel, Gaia ou Osaka. Ródrix, nas piques tirei Bruno Fernandes e Neuer nos tots. Até tirei boas coisas, mano. Saquei um... e pá, não me lembro. Saquei Cancelo, e Guendusi, portanto não foi mal. Não está, uma má equipa. Saco que o Ensign tinha 1,50? Um Quando fizeste? Ranço 4. Hoje fiz 8,2. O problema foi terça, pá. Terça foi um desastre. Terça foi um desastre. Será que eu consigo meter isto num 92? Não. Por causa do lateral. Aqui que química também não afeta, como isto é offline. É offline... Ok, subiu. Not de 92 do overall. 92 do barrel não é mau, pá. Este vai ser o draft que Inês vai jogar depois. ver a altura dele para confirmar. 1,63m. Abraço Fubuki Bem, não está mal malta Não está mal Pá, Este vai ser o draft que a Inês vai jogar quarta-feira Ela vem cá portanto Joga o draft O online vou jogar eu amanhã E ele é quase da minha altura Tu és mais baixa é que a minha mãe Tu tens 1,56 da minha mãe que tem tipo 1,57 1,60 um, amanhã, o que é que vamos fazer? Eu vou ter de cerca de 1 milhão e meio a 2 milhões em coins para investir na equipa, portanto, vamos investir na equipa. Uh, vou fazer aquele draft, vou jogá-lo e vou avaliar equipas. Portanto, amanhã, caso queiram ver o conteúdo de FIFA, também teremos aqui um conteúdo interessante para se assistir. Quanto ao que eu disse, eu vou vos colocar agora na tela e vou-vos perguntar: o que é que vocês acham que está de mal nesta foto? Reparem. Uh, obrigado ao Henrique Vieira e ao Sandro Marques pelos follows. O que é que vocês acham que está mal nesta foto? Ou que foi alterado? Que alteração é que eu fiz na foto? Eu consigo ser mais baixa que toda a gente, isso é fixe? Quer dizer... Nem é fixe nem desfixe, é normal. Bela. Ainda não está aí. E aí, mano, essa aí foi boa, pá. Essa aí foi boa, confesso. Foi bem metida, meu. Sim, senhora. Vocês acham que a vela é fake? Que eu meti aqui a vela só porque sim. Que não estava antes. O símbolo da camisola? Não. O símbolo da camisola é normal. A camisola é atacante. O símbolo é da camisola. Parece que não estás na foto. Pá, isso é da perspectiva, mano. Eu estou na foto. É da perspectiva. Yeah, eu vou-vos mostrar agora a foto original. Eu vou-vos mostrar agora a foto original. Não, mas eu estou mesmo, é Isto eu estava lá. <laughs> é da perspectiva. Parece que fui recortado, ok, mas é da perspectiva. Isso é tudo Photoshop. Não é? Eu, eu vou-vos mostrar que alteração é que eu fiz observem deixem-me manter isto um bocadito mais pequeno esta é a foto original o fundo é Photoshop não mano não é só fiz uma alteração minuciosa esta é a foto original como podem ver é praticamente idêntica só tem aqui uma coisa que não estava Alguém consegue perceber pela foto original o que é que é? Não vemos a original. Mano, a original está aqui na tela, mano. como é que não vês? Yeah. A única coisa que eu alterei foi a chama. Yeah. E eu disse-lhes, eles queriam acender a vela eu disse, ah não precisam, eu depois meto ali a chama. Cheguei ali, digam lá. Não está mesmo bem colocado. A chama da foto ficou mesmo perfeito. Fogo. Parece -me mesmo verdadeiro. Pá, eu fui buscar uma chama em PNG, redimensionei aquele ponto, cortei exatamente para o fio e depois matei ali um contraste na cena. Só para parecer real. Não estávamos a ver. Pá, se não estavas a ver porque é checo. Quando vos perguntei qual a diferença, a cena já estava na tela, zé. Já tinha percebido a chama não que ia ficar reta. Podia ficar tipo mais para o lado. Yeah. Pá, o pessoal está bom aqui a acertar as diferenças das cenas. Caraca do Photoshop. Já vou falar contigo, eu também vou acabar a live agora. O Bruno na foto. O que é que eu tenho, mano? O que é que eu estou... O que é que se passa comigo na foto? O que é que se passa comigo na foto, mano? Depois é que puxaste para cima? Não, Zé. mas eu também não estou para opinar com isso. Ora reparem naquela miúda aqui. Ora reparem ali. Embaixo da minha webcam. A miúda ali. E eu parece que estou a beijar alguém, mano. Olhem aqui a minha boca e temos aqui tipo um casal lá, que seja, parece que estou a comer alguém, parece que estou tipo... Quem é que tirou a foto? Foi, imagina, o Nuno veio ver a final de padel. Veio com outro casal e com um amigo dele que foi jogar, se não estou em erro. Ou, pronto, o que estava no casal é que também jogou. Uma merda assim. Pá, foi um deles. Uma carta que me está a surpreender é o Damsgard 89 Future Star. Não conheço. Mas bem, malta, vamos acabar a like também. Pá, já foi uma live porreirita. Uh, se quiserem ver a foto, eu coloquei no Instagram. Portanto, o link está no comentário fixado. Quem quiser dar aquele follow básico já sabe como é que é. Deixa de ser. Não é foto, é fotografia. Ah, ok. Não posso abreviar. Um, é agradecer a todos pela vossa presença aí desse lado. Já sabem. Se ainda não deram follow no canal, aproveitei para fazê-lo. Aquele followzinho básico. Ativar o sininho daquela maneira bacana. Deixem também aquele likezão. Pá, e se não nos virmos antes, que nos vejamos amanhã, ok? E beijinho para todos, um beijinho para as Inês. Inês, já sabes, até já. Pá, para o resto, aquele abraço básico e cá nos vemos amanhã, ok, amigos? Boa segunda-feira, fiquem bem, até já. Daqui com Boas Foi Bruno, muito obrigado a todos e fui! Obrigado. Beijinhos.